Opa, garganta ruim, hein, Bob? Salve, salve, galerinha! Tudo bom com vocês? Bom que nem sabão aí? Ah, meu Deus, aí é bom demais, hein? Mais um jogo espetacularmente bom aí demais. Vou arrumar o danado aqui. Pronto! Pronto, galerinha! Estamos aí em definitivos no mapa... Mais bom que sabão, mapa EAA, beleza? Muito boa noite pra vocês, sejam muito bem-vindos, galerinha. É, deu um problema hoje de manhã na minha live lá. Estava jogando com um mod de ônibus lá, né? E tava testando aqui o Diavio, né? O G4. Chegou num ponto ali no mapa... Rotas do Nordeste. Aí crashou quando eu fui parar ali. Mas não tem nada a ver com o mapa, não. O mapa tá perfeito, tá bom? Deve ser o mod quando eu coloquei ali, apertei F9. Bugou danado aí. Mas estamos aqui hoje, galera, no mapa Brasil EA, com o nosso Mercedão 1938. Esse aqui é bom demais, hein? Esse danado é bom, bom que nem sabão, hein? Gomi, tá vendo o jogo, Bob? Não, não tô vendo nada, cara. Hoje foi uma correria. Deu pra ver nada de jogo, nada. É, vamos lá, meus queridos amigos, sejam muito bem-vindos sempre ao canal do Bob Trip aqui, tá bom? A gente tenta trazer uma diversão, brincadeira, né? E jogar esse jogo maravilhoso que é o Euro Truck Simulator 2, tá bom? Muito bom aí demais, tá? Vocês que puderam, deixem seu like, entendeu? Se vocês puderem se inscrever no canal, se inscrevam no canal, acionem o sininho. Tem, galera, as opções para vocês nos ajudarem aí pelo PicPay. Tem pelo PicPay, pelo QR Code que tá em cima, pelo Pix, que é o bobtrip2104@gmail.com. Tem o Superchat, tem opções de membros, tá bom? Lembrando que semana que vem, sábado ou domingo, os membros Loucão de Pedra e Amigo do Bobzão vai ter o sorteio, hein? É, Amigo do Bobzão e Loucão de Pedra vai participar de um sorteio das DLCs. O sorteado vai escolher uma entre, acho que 5 DLCs estão disponíveis lá. Tá bom? E o Amigo do Bobzão tem mais um sorteio exclusivo, isso mesmo, no valor de R$50. Então, quem é membro aí, Amigo do Bobzão, já vai concorrer. Lembrando que vai valer para os inscritos até sexta, tá bom? Se você não é os membros, quer dizer, até sexta, que entrarem para o grupo aí, tá bom, meus queridos? Ah, Gomi, já respondi. Francisco de Assis Abreu, boa noite. Boa noite, Francisco, tudo bom, meu querido? Amaury Balestrin, como vai, Bob? Vou bem, Amaury, graças a Deus, meu querido. Vamos dar uma olhada no bruto lá, danadão hoje, hein? Eita, meu Deus, hoje vai, hein? Esse aqui, lembrando, galera, esse 1938, viu? A gente comprou lá na RC, tá? No mesmo dono do mapa RC, tá bom, meus queridos? Olha o danado aí. Eita, motorzão bom demais, ó. Olha o interior do danado aí, ó. Lindo, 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 lindo. Vai dar uma diminuída aqui, né? Porque senão o som vai dar uma lastrada aqui. Deixa eu ver aqui, peraí.
Ia, tá alto mesmo o som, hein? Pelo amor de Deus, olha. Deixa eu ver se ficou bom agora. Pera aí, galera. Ah, melhorou, né? Senão não dava não, né? Vamos lá, galera. Então, vamos pegar uma carga e vamos ver de onde iremos sair. Vamos ver. Ah, estamos nessa região Acari, Peixoto de Azevedo. Meio-dia. Não sei, meio-dia não. Deixa eu trocar aqui. A gente já põe no horário que é legal, né? 7 da manhã, como a escala é CS mesmo, né? Não tem problema. Vamos lá. Pam. Peixoto de Azevedo até Montevidéu. Ah, esse é muito pequeno. 1480 Dayatuba. Caraca, olha Montevidéu. Meu Deus do céu, hein? Vamos pegar esse arquivo de escritório então, né? 18 toneladas. Vamos lá para Ituiutuba. Ituiutaba. Ituiutaba. Vamos pegar então Peixoto de Azevedo até Ituiutaba. Marcos Miranda falou assim pra nós aí, ó. Boa tarde, galera. Tamo junto. Salve, Marcos Miranda. Vamos aí, galera. Lembrando que aqui, olha o que eu gosto, ó. Luz interna. Luz interna. E tudo funciona, tá? Esse aqui é o do nosso... tirar o danado daqui, peraí. Pam. Pronto. Vamos lá. Então, lembrando, galera, esse aqui é do RC Brasil. Ó, tudo funcionando, o vidro abre. Tá bom? Painel bem bacana aí. Vocês vão adorar. Deixa eu só arrumar ele aqui. Eu acho que fica melhor, né? Peraí. Eita, meu Deus. Peraí. Deixar ele mais pra cá. Pronto, agora sim, né? Ó. Buzinando a boa esse Mercedão. Vamos aí rodar no maior mapa do mundo. Meu Deus, é mapa de ponta a ponta, América do Sul, Brasil do Oiapoque ao Chuí. Muito bom, hein? Quer conteúdo bacana? Mapa EA é top demais, hein? Vocês vão se admirar quando vocês jogarem esse mapa maravilhoso aí, ó. Caramba, olha, eu tô em Peixoto de Azevedo. Pra eu pegar minha carga, falta 340 aqui. Meu Jesus. Mas eu não vou dar goto não, tá? Gotiu, não vamos dar gotiu não. Vamos andando aí. Vamos conhecendo os lugares aí. Lembrando, galera, agradeço mais uma vez por todos estarem aqui, tá? Pela resenha, pela diversão. Quero perguntar alguma coisa, tirar alguma dúvida. Pergunta. Se eu souber, vai ser um prazer responder, tá? Meus queridos, calor, Jesus eterno, hein? Lembrando que esse mod de som, galera, aqui, desse motorzão, foi atualizado, hein? Foi atualizado, aí os meninos atualizaram. Então mexeram muita coisa boa, tá? Querem comprar? Vai lá, se não me engano é RC Brasil. Coloca lá, comprar mapa RC Brasil. Vai ter um site lá dentro do site, tá? Tem várias opções. Tem Bitrem. Tem um monte de coisa pra você comprar. Não é só o mapa, não. Você compra muita coisa aí. Tem esse 38. Se eu não me engano, tem mais 3 lá. Agora esqueci. Agora deu branco a cabeça, viu? Ó, o nosso amigo Leandro Passos. Fininho, like, meu querido. Valeu, meu querido. Obrigado, Fininho. Ótima tarde. Obrigado, meu querido. Ótima noite. Um bom almoço pra você ainda, viu? Ah, Fininho. Fininho é danado, hein? Domingão foi muito bom, galera. Rodamos com os amigos aí. Demos uma risada. Dá uma buzinada. Vai que vem algum doidão aí, ó. Tô chegando. Anderson Campos de Oliveira falou: ô, Bobzão, tá tudo bom? Melhorou as queimaduras? Não, até que eu não fiquei queimado, acredita, ô Anderson?
não ficou nem doendo, cara. Eu passei os protetores, né? Tem uns 6, depois eu passei os 70, tinha uns 50 também. Entendeu? Mas até que eu achei estranho, fiquei tantos dias na praia, mas não chegou a, sabe, a encostar e eu não consegui ficar, né? Assim, ficou legal, ficou bom, ainda bem, né? Imagina aquele queimadão que você... Até uma insolação, né? Olha, Deus me livre, viu? Galera, não pegamos ainda nossa carga, hein? Estamos à procura ainda, hein? Tá 200 e tralalá. Mas eu não vou dar um go-to, não. Nós vamos rodar normal aqui. Estamos em Peixoto de Azevedo. Frente de Abrão! Oi, danado! Mr. BR Miger. Miger BR falou, salve, Bobzão! Salve, meu querido Miger, tudo bem? Bom que nem sabão? Vamos lá, galerinha, senta a borracha, vamos deixar o like por dó, misericórdia, piedade, porque é bom, porque é quase bom. Vamos lá, hein? As estradinhas, a estradinha tá judiando de nós aqui, hein? Olha. Meu Deus, cada estradinha aqui, hein? Olha o painel, que top, galera. Olha os vidros abrindo e fechando. Que coisa maravilhosa que os meninos fazem da RC, né? Galera, nós estamos numa pegada de trazer caminhões antigos. Mas também eu vou trazer alguns novos também, tá? Uns painéis bem bacana aí, os painéis, né? Ônibus também, tá bom? Alguns dá pra baixar, outros é comprado mesmo, tá? Quando for pra baixar, vai estar o link aí, download, tudo aí, tá bom? Aí eu vou indicar o site, provavelmente pode ser o site do Lauro, né? Ah, o MirBR falou, tudo bem, e você? Tô bem, cara. Também se divertindo em mais um domingão, né? Em família, a gente possa brincar, se divertir com os amigos, né? Resenhar muito, dar muita risada, que é bom demais. E aqui é o príncipe, hein? O príncipe das estradas Bob Trip aí, ó. É que falou que, olha lá, Bob, que bom, conseguiu resolver o bug, né? Então, mas era o do... Eu acho que era do caminhão mesmo, tá, o Kaique? Porque quando eu acabei a entrega, eu fui colocar e ele travou, cara. Ele travou. Aí não era o mapa. O mapa roda normal. Eu sempre rodei com o mapa, o Rotas do Nordeste, tá? Deve ser algum bug do ônibus, né, sabe? É um ônibus antigo, né? Pode dar um problema, né, cara? Canal do NM, pelas fotos na praia, deu pra ver que você tava no shape, Bob. Trincado. Pensei até que fosse o Leo Stronda. Tava bonito, hein? Tava bonito na praia. Tava douradinho, né? Douradinho do sol. Menino da praia. O menino da praia voltou. O menino da praia voltou. Cadê a carga que não chega? Continua à direita e depois vira à direita. Eu tô voltando, pra que eu tô voltando? Só pra eu saber. Continua aqui à esquerda e depois virar à esquerda. Mandou eu voltar aqui. Pra que eu vou voltar, cidadão? Acho que não entendi nada. Voltar 180 km. É, Vitor BS, salve, Bob. Salve, meu querido. Tudo bom? Não sei por que mandou eu voltar. Nem eu entendi agora. Eu peguei algo na contramão? Será? Algo na contramão aí, meu Deus do céu, hein? Cabeça dói, hein, Bobzão? É, Vitor BR, hashtag salve, meu querido. Vamos lá, galera, like por dó, misericórdia, piedade, like porque é bom, porque é quase bom, porque deve ser bom, porque hoje merece ser bom. Vamos lá, estamos no maior mapa do mundo, Free Vasco da Gama. Bob, precisa de quantas DLCs? Nada, never, nunca. Só essa aqui do jogo original mesmo, tá? Não precisa se preocupar de ter DLC para baixar esse mapa, nada, do jeito que você compra, entendeu? Você só vai, o único trabalho que você tem que ir, entendeu? É se inscrever no maior mapa do mundo, é o Mapa EA, do nosso amigo Tio Restanho,
Tá bom, e família abençoada aí. Baixar esse mapa maravilhoso, pôr na pasta mod, entendeu? Fazer um perfil pra ela e jogar, e jogar, e jogar, e jogar, e jogar, e jogar, até cansar. Como não vai cansar, você vai jogar até o fim. Meu Deus do céu, cadê a minha carga? Ai, galera, tô andando em círculo aqui, hein? Quase meia hora andando em círculo. Olha que danadão lindo, hein? É lindo ou não é? É, esse 1938 é top ou não é? Olha lá, ó, ó. Não sou o dono do mundo, mas sou filho do dono. É, meus queridos. Não sou o rei do Eurotruck, mas sou o príncipe. Ah, meninão, ó. Vem falar pra mim, compensa ou não comprar um mod desse? Compensa ou não você investir em 20, 25 reais, é o máximo, sei lá, 30 reais, não sei. Nem sei quanto tá. Compensa, muito, muito compensa. Essa 1938 tá chique demais, tá bom. Tá bom igual sabão. Olha, top demais você ter um trem bom desse aqui, ó. Mais uma vez, os meninos da RC estão de parabéns, hein? Duas palavras pra galera do mapa RC, a galera que vende esses mods aí. Parabéns. Torp demais, viu? Meu Deus, tô voltando tudo de novo, será ou não? Ah, meu Deus do céu. Cadê minha carga? Cadê minha carga? Pedro Santos, está live de novo, hein? Rainha Alcina. Rainha Alcina nem a gente conhece, hein? Descarado. Boa noite, meu lindo. Boa noite, Pedrão. Tudo bom? É, deu um bug aí, cara, no caminhão lá, no ônibus lá, quando eu fui descarregar, cara. Aí eu falei, não vou abrir outra, não. É, já abri uma hora. Não vou, como eu ia fazer hoje à noite, né? Eu falei, então não vou abrir, né? Só vou fazer à noite aí pra galera, os amigos, né? Ô, danado! Eita, meu Deus do céu! Olha, bati. Ai, meu Deus do céu, caiu! Meu Deus! Cadê meu caminhão? Meu Deus do céu, caímos, hein? Ainda bem que dá pra levantar. Onde é aqui, pelo amor de Deus? A recalcular. Meu Deus do céu, hein? Olha lá, ó. A Cristiane falou, ó, vai dar tudo certo, ó. O caminhão tombou, virou aqui. Obrigado, viu, Cristiane? Obrigado, viu? Falou que vai dar tudo certo aí, ó. Você e Pedrão, Pedro Santos aí, hein? Ah, Alexandre Camargo, boa noite, príncipe das rodovias. Boa noite, meu amigo lindo Alexandre Camargo. Tudo bom? Bom que nem sabão. Hugo Gomes dando risada aí, ó. Pedro falou, foi só eu chegar e se capotou. Sim, você é Cristiane, viu? Cristiane chegou, meu caminhão rodopiou no ar, hein? Obrigado, Cris, pelas palavras de incentivo do seu. Você é muito incentivo, meu. Ah, o caminhão tombou, tá alegre, né, ô? Perdão, você se alegra, né? Você é Cristiano, se alegra com a desgraça ali, né? Ah, Pablo Alarcon falou assim, Bob Trip dando uma de Diguinho. É, o Diguinho é o rei, né, cara? Mas é o quê? Fala pra nós, é o principado, então tem que aprender com o rei, né? A altura do mestre Diguinho Coruja aí, ó. Hugo Gomes, boa noite, boa visão, paizão. Valeu, Hugo. Tudo bom, meu querido? Deus te abençoe, tamo junto, hein? Cristiano de Petrópolis dando risada. É, só a senhora mesmo, né? Dando risada, hein? Vamos lá, que eu nem peguei minha carga ainda, acredita? Acredite se quiser, ainda nem peguei minha carga. Vamos lá, galera, vamos lá, deixar o likeado aí, hein? Ajuda muito o canal, projeto que a gente tem. Muito obrigado mesmo, hein? Se quiser ser membro do canal, extensões de membro aí do canal, tá bom? Quer nos ajudar? Tem pelo Pix aí, bobtrip2104@gmail.com.
tem pelo QR Code, tem pelo Superchat. Nós agradecemos muito. Obrigado, meus queridos. Essa estrada tá boa, hein, Pedrão? Falou, tá? Você viu? Olha. E o volante chega aqui trepida, viu? Ê, danado. É, Cristiano de Petrópolis, tem que voltar às lives com o Diguinho. É, Cris, mas às vezes aí não dá, né? Às vezes aí já tem o meu filhão, tá lá, né? E a gente vai fazer a dança. Eu sou o dançarino oficial, você viu, né? Que responsabilidade, hein, Cris? Dançarino oficial do programa. Ah, tá pensando o quê, viu? Mas dança encanta. Mas eu fico ouvindo, Cris, sabe por quê? Não dá pra ficar até uma, duas da manhã. Casa, né? Minha esposa dorme, né? Trabalha, né? Então, eu não tenho onde, eu não tenho outro lugar pra ficar. Então, por isso que eu não posso ficar até o horário final, né? Então, esse é o único problema, Cris, tá bom? Mas sempre tô ouvindo o Diguinho, né? Meu amigo, parceiraço mesmo. Meu amigo aí, um fenômeno da rádio aí agora no YouTube, né? Diguinho Coruja aí, ó. Tony Marques, PT, boa noite a todos. Boa noite, Tony Marques. Tudo bom, meu querido? Vamos lá, galera. Vamos pegar aí, ó. Senão dá ruim aí. Cadê minha carga? Pedro Santos falou, se não, não dá. Se não ajustar, quebra você no soco. Sim. E eu quero você bem pra apanhar de mim. Né? Então eu não posso. Eu tenho que me cuidar, né? Pra ter essa guerra com você, né? Quando eu ia aí em Portugal. Ver meus patrícios aí, ó. Meu Deus, aonde é a empresa? Jesus amado. Cadê a empresa? Cadê a empresa? Jesus. Ah, tá ali, ó. Agora achei a empresa. E danado, olha lá, ó. Depois da rodoviária. Vamos lá. Aqui, ó. Ah, a empresa do homem aqui, ó. Olha a empresa do homem aqui, meu Deus, olha a placa. Meu Deus, é a multinacional no jogo. Tá escrito o quê? Que? Diguinho Coruja. Canal do Diguinho Coruja, bom demais aí, ó. Bernard Falcão, fala Bob, aquele abraço de urso, hein? Mike, subscreve, precisa de corretivo, precisa mesmo, hein, Bernard? Dá uma varada de marmelo nele, é melhor, né? O que você acha? Vamos lá, vamos aí. Chegamos na empresa do homem aqui, hein? Aqui termina o curso. Chorei largado. Vamos lá, o artigos para escritório. Vamos lá levar a carga. Vamos lá. Da empresa do rei aí, hein? Já viu, né? Lembrando, galera, esse 19:38 aí, tá bom, meus queridos? É lá do, do site da RC Brasil, mesmo que vende um mapa, tá bom? Mesmo que vende um mapa RC, tá bom, meus queridos? Ó, que lindo, hein? Fala pra mim se esse 19:38 não é lindo demais, olha. Meu Deus, é lindo demais, cara. Vamos lá, então, né, ó. Vamos para Ituitubá. Artigos para escritório, 18 toneladas aí, ó. O Diogo Ferreira, meu amigo, parceiraço aí. Fala, príncipe. Fala, meu querido. Você tá bom? Bom que nem sabão ou não? Para virar à direita. Ei, danado. Agora sim, hein? Vamos começar nossa viagem, hein? Jesus amado, vamos lá, solta a borracha, aperta esse miau, Bobzão, porque quem tem limite é município, meu amigo. Bernardo Falcão falou, meu Deus, a Cristiane de Petrópolis tá aqui, já vai dar pra... Deu sim, já deu, viu, Bernardo? Ela chegou, o caminhão rodou pior no ar, cara, morri de leve. Eu vi a luz. Eu vi a luz. No fim do túnel eu vi a luz. Quando a Cristiane de Petrópolis chegou, eu vi a luz. Nossa, lembrando, estamos no mapa IAA, tá?
rodando, se divertindo aqui. Precisa de um posto de gasolina, ó. Mecânica aí. Cristiano falou, não fiz nada. Fez meu não, né? Você não fez nada, não. Só quase explodiu meu caminhão aqui, viu? Ó, o caminhão não anda mais. O caminhão não anda. Literalmente, o caminhão tá definhando aqui, ó. Fiz da oficina. Ó, quantos por cento foi, ó. 24% o dano. Eu tava falando... Mandando bom dia aí, boa tarde, boa noite. Aí já começou a dar problema. Ô, oh, meu Deus. Vamos lá, galera, ó. Saindo de Peixoto de Azevedo, hein? Ei, galera, ó, vocês que querem saber mais sobre Eurotruck, American Truck, American Truck e outros jogos, vai na minha playlist, dá uma olhada na playlist do canal aí. Vocês vão, olha, passamos para a estrada de novo. Que estrada maravilhosa, olha. Meu Deus, caminhão aí, ó. Bernardo falou assim, Cris, você fez aquela série The Witcher? Será que ela fez ou não? Será? Galera, já batemos 25 likes, hein? Será que chegaremos aí aos 50 likes hoje? Ó, vamos ver, hein? Se bater 100 likes, eu canto, hein? Será que eu vou cantar hoje? Não sei, hein? Olha o nosso amigo Guilherme Goldin. Boa noite, Bob. Boa noite, Goldin. Tudo bem? Tá melhor, meu querido? Como tá aí? Fala pra nós aí, meu querido. Aí, ó, tamo com esse 19,38 hoje aqui, ó. Ó. Os meninos aí já resenhando aí, ó. Bruxa, o menino tá perguntando pro Bernardo, Hugo, Pablo, Gabriel, Alecrim, Barbosa, salve, salve, Pablo. Tudo bom, meu querido? Seja bem-vindo. Deu? Venha se divertir, venha brincar. Se tiver dúvida, pergunta sobre o mapa, caminhão, algo parecido aí. Se eu puder te ajudar, é um prazer. Graças a Deus, bem, 4 quilos já foi. É, mas cuidado aí, Guilherme, pelo amor de Deus, hein, cara. Cuidado mesmo, cara. Boa melhora aí, tá bom? Siga em frente. WLN Prozin. Salve, salve. Tudo bom, meu querido? Vamos, vamos, vamos rodar. Um bobzão, zão, zão, zão. Já que não pode cantar música, né, nós faz, né? Vamos, vamos, vamos cantar. Vamos, vamos cantar. Pra chegar no cinquentão. Cinquentão. Cenzão Bob Canto, hein? Cem likeada Bob Canto. Sucesso de... Anjos têm asas. Ó, pra você ver, hein? Sucesso, hein? É, amanhã tem a ressonância pra saber o que foi. Isso mesmo, Gold. Amanhã você... Faz lá, nos avisa, tá bom? Melhoras aí. Um abraço na esposa, na família, tá bom? Tamo junto, meu querido. Deus te abençoe. Não seja nada. É, deu uma coisa de leve e já foi. Tá bom? Deus quiser. Deus vai querer, sim. Pablo Gabriel, rumo ao 100 like, hein? É, Pablão. 100 likeada hoje, hein? Bobzão canta. Anjos tem asas, hein? Sucesso mundial. Até a Madonna queria, hein? Ei, danado. Chorei, largado. Vamos lá. Lembrando, galera, estamos levando artigos para escritório, hein? 18 toneladas. Ei, meu Deus do céu, hein? 19,38 tá lindo. Aguentem, aguentem. O Danilo Souza falou, olá, boa noite, Bob, abraço, abraço, Danilão. Tudo bem, meu querido? Seja muito bem-vindo, meu querido, muito bem-vindo mesmo. Guilherme Goldin, bora dar like aí, povo, bora dar like, hein? Likeada aí, vamos lá. Vamos encher esse vídeo aí de like, isso aí ajuda, galera. Não só o meu vídeo, mas ajuda todos os outros vídeos. Quem você tiver na live assim... Deus, se você puder, deixe seu like. Isso é muito importante, ajuda também. O YouTube, sabe, né? É uma máquina
né? Então ele entende, né? Quando você deixa lá que você gosta, né? Você tá aí seguindo, você tá ajudando, tá bom? Obrigado, galera. Quem puder ajudar também, estamos aí com o Pix, tá bom? Tem o bobtrip2104@gmail.com. O QR Code está em cima, tem o Superchat, tem opções de membros também. Lembrando, hein? Quem é membro, amigo do Bobzão, entendeu? Vai participar do sorteio de R$50 na sua conta no Pix, hein? Então, sábado ou domingo, os membros já se preparem. Membro amigo do Bobzão, hein? Pablo Gabriel Alecrim Barbosa. Esse 1938 é mod ou já vem no mapa? Não, esse é mod. Esse é mod pago, Pablo. Tem que comprar lá no RC Brasil. Esse é lindo demais. Esse é lindo demais. Olha o interior, que top dele. Olha por fora como ele é lindo, cara. Esse mod é muito lindo, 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 lindo. Oi, quase que eu bato no danado. Olha, meu Deus do céu. É, Rafael Riori, salve, meninão. Rei da tonelaiada. É, você viu? 18 tonelaiada aí. Estamos levando, hein? Estamos rasgando o Brasil aí, ó. Estamos indo para Ituiutaba. Ituiutaba. Danilo Souza, obrigado, Bob. Estou bem, sim, vocês. Estou bem também, Danilo. Estou bem, cara. Muito calor aqui, né? Mas estamos levando, viu? Ana Carolina Carvalho, boa noite, amigo Bob. Boa noite, Ana. Tudo bem? Cuida desse meninão aí, hein? Amanhã dê resposta pra nós aí, tá bom? Um abraço em todos vocês aí, tá bom? Ótima noite. Bom, tamo junto aí. Obrigado mais uma vez pela força, pelo carinho que você dá e seu esposo por esse canal maravilhoso, tá bom? Obrigado mesmo, meus. Vocês são muito importantes, tá? Obrigado. É, Pablo Gabriel, show essa 1938. Você tá doido? Tá doido. É lindo demais, né, Pablo? É lindo demais, é lindo demais. Olha. Imagina. Se eu pegar essa 1938, eu tô rodando no mapa aqui, ó. Mais de 1.000 quilômetros, cara. Aguenta, viu? Eu que tenho que mandar arrumar aqui na oficina aqui, porque tá ruim danado aqui, viu? Bernardo Falcão, vamos compartilhar, meus amigos. Quem puder, quem quiser, galera. Compartilhe nas suas redes sociais aí no Face, no Instagram, no WhatsApp. Entendeu? Quer conhecer o trabalho do Bobzão também? Tem o perfil do Bob, tá? Que ali eu coloco uns vídeos engraçados também que eu faço no Instagram. Tem a página, né? Aí eu coloco os vídeos, né? Os links do canal. Tem o meu Twitter e tem o meu Instagram, galera. Que ali eu falo com a Jussara, né? Dá uma guerra danada ali. Entendeu? Onde tá? Tá tudo em cima, nessa tarjeta em cima. Onde tá o meu rosto aí, ó? Em cima da tela aí tem todos. Tem o Pix, tem o Instagram, tem o Twitter e tem o Facebook, tá bom? Quem puder, eu agradeço demais mesmo, tá bom? Seguindo a gente, compartilhando, né? Olha, tem uma oficina aqui, mas será que eu paro aqui? Não, vamos pra frente. É, depois eu vejo outra. Vamos lá, galera, ó. Opção. Meu Deus do céu, calma, danado. Rafael Riori, Bob, passando em buraco a 80 km, nem treme, só profissional faz isso. É, só segurando o volante aqui, cara. Porque, olha, dá um trabalho, viu? Olha o meu amigo Nhonho Coruja aí. Boa noite, vizinhança. Super fã. Obrigado, Nhonho Coruja. Galera, quem não lembra do Nhonho Coruja, um projeto nosso, né? Os filhos do Penta, tá bom? Ele participava, né? Era um dos parceiros, né? Nosso, do programa antigo, os filhos do Penta. Tá bom? De futebol, meio zoeira. Deu? Obrigado, Nhonho. Tamo junto, meu querido. Ó, likeada aí, ó. Ó, Nhonho. 19h38. Olha que danado esse aqui. Ó, que lindo, cara. Imagina você trabalhando com um desse aqui. Você não quer voltar pra casa nunca. Ai, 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 ai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Viajando nesse mundão.
Vamos deixando esse likeão, vamos deixando esse likeão para o Bobzão. Pinhonho curtindo a live no seu terceiro lanche da tarde, é. Pinhonho é magrinho, hein? Você pensa que esse pinhonho é gordinho? Não, esse é magrinho mesmo, ó. Sai daí, tinhoso. Olha aí, ó. Tinhoso aí, vamos. Olha, o Nhonha falou assim, ó. Lindo para dirigir. Agora para descarregar deve ser dureza, hein? Por quê? Porque ele é grandão? Ah, não sei, hein, Nhonha. A gente que é profissional é fácil, né? Oh, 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 oh. Sérgio Moraes, agora é carregar assim no Bob, melhor caminhoneiro do Brasil. É, vamos levar, hein? Vamos levar pro Brasil todo, hein? É, galera, prepare o braço aí que vem seringa, hein? Vem seringa, hein? Olha, vai ser tanta agulhada no braço que vocês vão ficar. O braço tá inchado, né? Valeu, Sérgio Moraes, obrigado, meu querido. Nossa, olha que região linda pra você acelerar, hein? Que pena que o meu caminhão aqui tá definhando. Preciso de achar um negócio aqui, um oficina, né? Ó, o Rio, ele falou assim, troca de marcha, Bob, a vida tá aí atrás. Você me aguentou, hein? Ó, não deixou a desejar não, ó. Já deixou o povo pra trás aí, ó. Ixi. Vamos ver se a gente consegue passar aqui sem. No sem parar. Cadê o negócio do sem parar? Tá aqui, ó. Aê! Vamos lá, meus queridos, minhas queridas. Um ótimo domingo, excelente domingo pra vocês. Deus abençoe aí. Vamos. A meta, primeira meta, 50 likes, hein? Ó, chegamos na cidade de Sorriso, hein? Ó, igual o mineiro fala, ó. Sorriso aiado aí, ó. E galera, aqui não pode parar, hein? Aqui tem que entregar, deixa eu ver que dia. Quinta, ixi, não vai dar não. Quinta às 17 horas? Ah, ou até quinta às 21 horas? Ixi, eu tô na quinta-feira, 2 da tarde? E agora? Ixi, passando aqui, passando aqui. Nossa, não vai dar pra entregar não. Tinha que ter visto o horário antes, né? Olha. Agora tem que ser vida louca, hein? Não pode parar aqui não, hein? Pablo Gabriel falou assim, tô atualizando o meu ETS2. Já tô acelerando o IAA. E sim, hein? Pega esse IAA 6.0 aí, então vai de ponta a ponta. Não sei se você gosta de... da América do Sul, Pablo. Mas a América do Sul ali, cara, Chile, tudo, tá excelente, excelente. Claro, do Brasil é a melhor, né? Mas se você tem algo diferente aí, dá uma olhada no, na América do Sul que o Tio Restanho fez aí. Cara, tá top demais, demais. Rafael Iori, Bob, usando as manobras de quando era motoboy. É, você vê? Pulando na calçada ali, ó. Ah, meu Deus, apertando o miau forte. Pablo Gabriel, acelera com os dois pés pra chegar no horário. Olha, eu acho que não vai dar não, viu? Tem 1.200 quilômetros. São 3 horas da tarde. Não dá não. Mas vamos ver que hora eu vou chegar, né? Ainda bem que é uma região aberta aí, ó. Que delícia de dirigir, ó. Sem nada, sem ninguém, não tem farol. É nós, o vento, o tempo, né? E uma água gelada na garganta, né? Olha o cara vindo pra cá, meu Deus, sai daí, Tiburcio. Ai, da frente, olha, meu Deus. Ainda bem que nós é profissional, hein? Ainda bem, hein? Imagina se nós não fosse, hein? Olha, meu Deus, bati. Meu Deus, o carro entrou na folha.
Meu Deus, vocês já viram isso acontecer? Eu nunca vi isso acontecer na minha vida. Cristiane, você tá aí ainda, né, Cristiane? Eu sei que você tá aí, viu? Você tá aí, né, Cris? Eu sei, viu? Rodrigo Borges falou, nossa, é serio, né, Rodrigo? Meu Deus, por isso nós não chega cedo. A Cristiane tá só gorando, fala que vai dar certo, isso aqui, vai dar tudo isso aí, ó. Como que pode dar 28% de dano? É só problema, só bug aqui, viu? Agora eu preciso encontrar uma oficina, pelo amor de Deus. A Cristiane tá aqui mesmo, viu, galera? Tenho que... Sinto muito, mas... Cristiane, por que você tá atrapalhando nós, Cristiane? Pelo amor de Deus. Eu avisei. Olha, Cristiane, é verdade, né, o Bernardo? João dando risada aí. Rafael falou, vergonha, Bob. Você tá emocionado? Eu tô triste aqui, né, cara? Como que pode o caminhão nosso definhar, né? Definhou o caminhão. E agora? E aí, Bob? Como tá o príncipe das praias? Tá bem, hein, cara? Bem queimadinho. Tem uma dourada aqui, viu? Tá marrom bombom, né? Palavra só assim, errei. Não, eu vi lá a palavra. Eu vi lá. Acontece, meu querido. Tudo bom? Deus do céu. Olha o nosso amigo Palavras aí, ó. Vem chegando, curtindo e compartilhando. Não é inscrito, se inscreva no canal para não perder nenhum conteúdo do canal. E é só no sininho das notificações. Só no sininho, só no sininho. Será que batemos 50 likes hoje? Cadê os amigos? Cadê os 50 aí? Meu Deus, vamos procurar aí. Cadê? Vamos lá bater 50 likes. 50, hein? Bernardo Falcão falou, Bob o Leão Marinho. Cara, Leão Marinho não sei, mas tá um calor aqui, cara. Tá um calor demais, amigo. Deus me livre, tá calor demais. O corpo cheio que soa. E ó que nós já tomamos banho, hein? Parece que quanto mais toma banho, né, fica esse tempo quente. Oh, meu Deus. Bernardo Falcão dando risada aí, o Palavra falou, boa noite a todos, boa noite, Palavra, meu querido. Seja um ótimo final de domingo pra vocês, galera. Vamos lá, hein? Bernardo falou assim, a impressão que eu vou infartar nesse calor. Mas é mesmo, tá muito quente, viu? Nossa, você fica agoniado, né? Porque você toma banho, não adianta nada. Nada não adianta. Nem parece que você tomou banho, né, cara? Meu Deus, é um calor, é um absurdo. Lembrando, amigos, estamos aqui hoje, esse mês de janeiro, estou de férias, tá bom? Então, por isso que eu estou trazendo conteúdo todos os dias aqui no canal. Mas lembrando, hein? Quando o Bobzão estiver trabalhando, vai ser uma live ou outro dia uma gameplay. Tá bom, meus queridos? Para deixar tudo certinho para vocês aí, tá? Então, esse mês é um mês diferente. Dá para a gente rodar, brincar, conhecer os amigos, pessoas novas aí que vêm somando com a gente. Essa família maravilhosa mesmo. E cadê o padre Fernando Moreira e Lauro? O Lauro tá viajando hoje. O Moreira e seu Fernando estavam acabando de fazer live, cara. Acho que eles nem aparecem, eles estavam no comboio. O comboio deu mais de 3 horas, Rafael. Eu fiquei lá até 5 e pouco, depois eu saí, que eu tinha que resolver os negócios também, né? Fazer a live de hoje, né? Eu achei que eles acabaram, era umas 6:30, por aí, viu, Rafael? Olha o caminhão do homem aí, hein? Ei, danado, olha o caminhão do homem aí, ó.
Programa de Diguinho, o melhor programa de rádio na internet. Olha aí, hein? Olha o canal do Diguinho aí, ó. Diguinho Coruja, programa do Diguinho aí. É aí, ó. Será que a gente consegue passar o homem aí ou não? Galera, estamos pegando uma estrada maravilhosa, hein? Não tem trânsito, não tem aqueles negócios de ficar passando na cidade. Olha, estamos descendo. Deixa eu ver onde nós estamos aqui. Porque é uma região maravilhosa, olha. Saímos daqui, ó, de Peixoto de Azevedo, Sinop, Sorriso, Lucas do Rio Verde. Estamos indo para cá, ó. Cuiabá, vamos passar para Cuiabá. Vamos descer aqui em Jaciara, Rondonópolis. Eita, caminho bom, meu Deus, hein? Fala do hashtag like, likeada aí, hein, galera? Vamos lá. Tem muita coisa boa, a estrada tá boa, né? A pista tá boa, né? Então, vem com nós aí, jogando Euro Truck Simulator 2, o mapa. E a galera, mapa free, Vasco da Gama, muito bom. O maior mapa do mundo. De graça pra você, hein? De graça, graça, graça. Vamos passar por Cuiabá, hein? Que é lugar quente? Agora você vai ver o que é quente, viu? Cuiabá, meu Deus do céu. Vamos passar. Lembrando, galera, esse Mercedão aqui, 1938... Tá pra comprar, tá à venda lá no site RC Brasil, lá dos meninos, hein, que faz o mapa do RC. Olha o nosso amigo Michel aí, ó, Michel Afonso Rosa, boa noite. Tudo bem, Michel? Tamo junto, meu querido, brincando, se divertindo, correndo, sem tanta borracha aqui pra entregar logo, hein, mas é motorista de caminhão, viu, tem que entregar. Artigos para escritório, meu Deus. Rania aí, minha querida amiga Rania. Boa noite, minha querida. Tudo bem? Ótima noite pra você, tá bom? Deus te abençoe. Obrigado, Rania. Obrigado. Like sempre você dá, né? Você é uma nobre amiga, tá bom? Tá fazendo a janta de olho. Aí sim, hein? Aí sim, hein, Rania? Olha, hoje eu já almocei, né, cara? Agora eu não tenho mais... Tô mais com pique de jantar, não, viu? Então, eu vou dar uma virada aqui, porque eu tenho que entrar ali, que falou que ali tem um negócio de arrumar caminhão, né? Vamos dar uma olhada aí, né? Ah, Leonardo de Arte, salve, galera. Boa noite, Bobzão. Como foi o domingo com a família? Ah, foi bem, graças a Deus, meu querido. E você, tudo bem? Passou bem também? Família, os amigos... É, espero, viu? Espero que tudo esteja bem, tá bom? Um abraço aí, dá um abraço também do seu pai, meu querido, tá? Fala que nós tá pilotando aqui, ó, esse 1938, hein? Será que o Leonardo conhece 1938? Conhece, Leonardo, esse 1938 ou não? Vem, será? Eu acho que é aqui, ó. Ah, é ali mesmo, ó. Mas vem aqui, ó. A oficina aqui é do nosso amigo Christian Cardoso, essa oficina. Tenho quase certeza que essa oficina é dele, viu? Olha o nosso amigo Carlos Eduardo de Andrade. Ó, que honra, Carlão. Que honra, cara. Obrigado. Deus te abençoe, meu querido. Carlos Eduardo de Andradas me deu um superchat de R$5. Obrigado. Boa noite, príncipe. Acelera. Eu vou fazer isso mesmo, Eduardo. Depois... O Carlão, quer dizer. Depois que você me deu isso aí, olha... Eu vou soltar a borracha, hein? Ó... Olha o Leonardo aí, ó. Pode deixar, mano. Conheço, Mercedão brabo, hein? É. Isso é Mercedão brabo aí, ó. Rania falou igualmente. Obrigado, minha querida. Boa noite, Rania. O Palavra falou boa noite, Leonardo. Né? Então, tamo junto, meus queridos. Vamos lá, hein? Agora tá bom, hein? Agora ninguém segura nós. Mercedão top demais arrumado, hein? Já passamos na oficina. Agora ninguém segura, ninguém segura. Ai, meu Deus do céu, estamos chegando aos 50, hein? Graças a Deus, os amigos aí estão apoiando
Obrigado aí, ó. Vamos lá, 43 likeada aí, hein. Henrique, o nosso amigo maravilhoso aí. Oi, príncipe, estou bem, Paulão. Graças a Deus, meu querido, estamos bem aí, estamos. Domingão abençoado aí, meu querido. Vamos recarregar o danado aí, né? Oi, príncipe, como você está? Estou bem, graças a Deus, Paulão. Luiz Omar, boa noite a todos, amigos e amigas. Valeu, Luiz Omar, obrigado, meu querido. Como você tá, meu querido? Você tá bem também? Tá um ótimo domingo pra todos vocês. Tá um ótimo finalzinho de domingo, hein? Hoje temos muitas notícias boas, né? Aconteceram aí. É, obrigado, obrigado mesmo. Maravilhoso. Que domingo abençoado, né? Wesley Vinícius, salve, Bob. Como foi na praia? Ô, Wesley, foi bem, cara. Eu já voltei já faz uma semaninha, mas tô bem, viu, Wesley? Obrigado. E você, tá bem, Wesley? Um abraço na família aí, meu querido. Paulo falou assim, príncipe, estou bem, como foi o seu dia? Maravilhosamente bem, Paulão. Maravilhosamente bem, com a família, com os amigos. Jogamos um pouquinho de manhã, né? À tarde fizemos umas coisinhas aí, rodando em off. Participamos aí com a resenha dos amigos. Foi muito bom aí. O Luiz Omar falou assim, ó, tudo beleza. Então graças a Deus, né, cara? Melhor é isso, né? As outras coisas nós iremos conquistar aos poucos, né? Ó, o nosso amigo seu Fernando aí. É, seu Fernando rodou muito hoje, hein? Muito, muito, pessoal. Não esqueça daquele like maroto. Obrigado, obrigado, seu Fernando. Ótima noite pro senhor, hein? Seu Fernando falou que não é rei, não. É plebeu. Plebeu não, é o príncipe das estradas, hein? Falava resenhando com o seu Fernando aí. O Luiz Omar também mandando um salve aí. Galera, estamos. Olha aqui anoitecer. Lindo, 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 lindo. Isso é brasileiro. Isso é mod brasileiro. Isso é mapa. Isso é maior mapa do mundo. Olha. Olha o sol se despedindo aqui, nós rodando, ó. Nas estradas brasileiras. Que coisa linda, hein? Que coisa linda. Emoção essa você vai encontrar onde? Aqui. Aqui no mapa. Meu Deus do céu. Olha. Jesus amado do céu, tchau sol, happy birthday, até mais, até amanhã. Bobzão, vou lá colocar o cargueiro para rodar, valeu meu querido. Ótima noite pro seu Leonardo, dá um abraço aí na família, tá bom querido? Galera, olha o que eu falo, quando o... A luz do interior aqui faz diferença, olha sem luz como que é, tá vendo? Deixa passar o... Fernando, respeita o príncipe, o Rafael Rioli, é verdade, viu? Não respeita nada, né? Ó, ó como eu falo, galera. Olha com luz interna, ó, ó. Você viu a diferença? Não dá nem pra rodar direito, viu? Mas ó, a luz interna já alivia. Mesmo que lá tá um pouco escuro, o painel já ajuda. Isso que eu falo, eu gosto assim. Olha a galera, chegamos, hein? 50 likeada, agora falta só 50 pra eu cantar, hein? Anjos tem asa, o sucesso. Anjos tem asa. Vamos lá, mais 50 like. Eu canto, hein? Eu canto aí o sucesso aí, ó. Wesley falou, tamo bem. Valeu, Wesley. Obrigado, meu querido. Tá bem, viu? Você tá bem, viu? Tô vendo o Rebel com o Rafael Logan. Gabriel Logan falou, salve Bobzão, boa noite, Gabriel. Tudo bem, meu querido, Deus te abençoe. Galera, quem não é inscrito, se inscreva no canal. Quem não é membro, se quiser, tem opções de membro aí. Se vocês quiserem também, pra ajudar o Bobzão, tem o PicPay. É pelo e-mail, em bobtrip2104@gmail.com. Tá bom? Tem os nossos QR Code, tem o Super Chat também, tá bom, galera? Então, se quiser ajudar, tamo aí, agradeço muito, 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 hein? O seu Fernando falou, sem música, hein? Sem música, pelo amor de Deus, não. O povo tem que saber, seu Fernando, o povo.
povo quer a música, viu? Já falou. Happy Music, Happy Music, Happy Music. Hoje tem música aqui, ó, na boleia da alegria, hein? Bateu 50 likes, vamos cantar o sucesso, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Resenha, bom demais aí, ó. A Hanner brincando com o seu Fernando aí, ó. É, seu Fernando, tá frodando o chat, hein? Você tá me chamando de prebeu, o povo não tá gostando, hein, seu Fernando? Não, é príncipe das estradas, o trucão, seu Fernando. Um dia eu vou mostrar o vídeo pra você. O trucão chorando, falando do Diguinho Coruja. Soluçando e falou assim, Bob Tripp, olha, até hoje eu lembro essa palavra. Bob Tripp, ele falou assim, você, entendeu? É o príncipe. Entendeu? Você é o príncipe. Entendeu? Ele falou pro Diguinho que o Diguinho era o rei, entendeu? Aí eu cantei a música pra ele do Anjo Tem Asa. Olha, aquele dia ele falou que viu uma luz branca no túnel, assim, no túnel, falou. Parecia os anjos. Quando eu cantava, os anjos estavam vindo, ele falou. Ele falou isso. Não, trucão. Pode perguntar aí, ó. Trucão falou. Entendeu? Quem chegou? Alô? Plebeu. Ô, seu Fernando, tudo bom? Sem chance. O povo tá caramando, príncipe. Sucesso, vocês estão pedindo. Você já conseguiu descansar pelo menos um pouquinho? Não, ainda não. Acabou que hora lá, Fernando? Agora há pouco. Ah, eu tinha uma noção, porque eu fui. Mas o povo saiu pra ir tomar. Bom, vai comer alguma coisa e disse que já vai voltar pra andar de novo. Nossa! Ah, não, eu já vi o horário que era. Falou, ah, deixa quieto que. Eu quase não consigo fazer o horário certo aqui. Né? É que você vai tomar banho e tudo, né? Daí já também já arrumei as coisas pra tomar um cafezinho ali. Ah, mas tava muito bom, hein? Rodamos 3 horas de relógio. É, 3 horas. Deu mais de 3 horas de gravação. Ah, então. Eu gravei tudo, né? É. Palavra resenhando aqui. O Paulo Henrique Príncipe, meu dia foi ótimo. Tô de plantão aqui no GTA V. Aí sim, hein? Na bom plantão aí. Saia na segunda. Falou, Fernando, é isso. Falou das letras repetidas muitas vezes no chat. É, porque eu ponho... Ah, mas ele pode, porque ele tem o... A chavinha. A chavinha pode tudo aí, viu? A chavinha pode risar, dar risada. Entendeu? É que o Nightboot pega quem não tem a chavinha. Aí por isso, entendeu, Rania? Pessoal, não se esqueçam... É, de dar aquela passada no arroba McQueen original, entendeu? No Instagram, McQueen no YouTube, Davi McQueen no Facebook e McQueen no Spotify, galera, música de boa, excelente qualidade, top demais, galera. Vamos lá, galera, estamos indo aí para Ituiutaba aí, ó, e é um trânsito danado. Ituiutaba, logo ali. É. Ah, né? Já tá mil e tralalá, né? Viu? Sair de Peixoto de Azevedo? Imagina, né? Logo ali, que nem o do litrão, né? É. Daqui a pouco ele aparece, não sei se ele chegou, né? Deve estar aí. Saia agora. Vai saber, né? Vai saber, né? Ixi, vim errado aqui, meu Deus. Ei, Risoli, não adianta, Risoli. Não tem como. É mais fácil eu trancar você, Risoli. Ah, seu Riori. Riori. Eu nem sei onde eu tenho que ir, meu... Ô, brutinho. O senhor vai bom? O senhor está bom? Não vai. Ô, bom. Ô, seu Bruto, tudo bom? Bom, e vocês? Não, graças a Deus, plebeu, já. Fazendo errado aí, plebeu. É, eu nem sei onde eu tô indo, eu tô andando direto aqui, ó. Pra um lado, pro outro, pro outro. Olha lá. Tá na vida louca, Bob? Eu nem sei onde eu tô indo, cara. Eu virei umas 4 vezes já. Ele errou, e era pra ir reto aí, ó. É pra ir reto aí, ó. O GPS maluco aqui que a dona Ana fala várias coisas aqui, ninguém entende nada, é uma bolufa. Tá que nem o. Tá que nem o Fininho já tarde lá no comboio? Nossa, o Fininho tava louco da vida, cara.
Ele tá com fome? Por isso que ele tá com essa loucura aí, ou não? Sei lá, entendeu? Mais tarde tem mais, né? É, o Silvano falou que já vai tomar um coffee break aí, já. Mais umas 8 horas de pista. E aí, Luiz Omar? Tá bom, seu Luiz Omar? Não, aí não, vai de novo. Fernando, gente boa demais, viu? Já fizeram outra rota já ou não? Vai sair de onde vocês estavam, né? Vancouver, né, Vevê? Vancouver. Acho que é, nós também em Vancouver, né? Se quiser rodar mais tarde, Bob, aí o choro é bem-vindo, hein? Ah, não, hoje aqui já acabou minha cota, viu? Esquentou a placa. Né? 3 horas, não, esquentou. Tô cansado mesmo. Viu? Aí depende da placa dele, né? Não, hoje não, hoje foi. Hoje tem que descansar um cadinho, né? Senão não aguenta, né? Daniel falou, hoje me confundi, cumprimentei você lá na outra live. Eles nem sabiam quem era você. Então ele disse que ia convidar você, falando com palavras, né? Luzomar, salve, amigo Bruto. O Bruto já resenhou, né? Luzomar de novo aí, o senhor tá bom. Boa noite. GPS engraçado, português. É a dona Ana, Hanna. Dona, às vezes ela dá uma loucura aqui, viu? Fala uns negócios, ninguém entende nada. Mas vai levando, né? Manda pra um lado e no outro. Um dia ela falou assim, ó, vire à direita, mas não tinha curva, cara. Eu acho que ela já devia estar bem cansada já. Não. Vamos lá, galera. Ó, primeira missão foi dada, missão cumprida, hein? Batemos 54 likes, hein? Agora é a próxima, é da cantoria, pra balar coração. Pra pegar lenço, manga da camisa. Faltou o meu, 55 aí. 55 likes aí, ó. Manga da camisa, porque nós vamos cantar hoje, hein? Hoje vai ter cantoria. Não. O menino falou que viu anjos quando ele ouviu essa música, o Trucão. Coitado. O Trucão que trabalha na CB, o rei das estradas, né? Agora ele passou esse posto pro Diguinho, né? Não sei, ele falou, eu acredito, né? Que ele viu anjos. Então vamos lá, galera. Quem quer ouvir anjos aí, ó? Seu Bruto tá emocionado já aqui, viu? Eu já vou, Fefe, eu já tô indo lá pra nossa sala do Discord lá, tá? Eu também, que daqui isso. A pouco. Eu também, né? Que isso, coração dói, hein? Eu prefiro ouvir você prefere ouvir o Fininho e o Barata se degladiando do que eu. O Jim procurando abacaxi do que eu. Meu Deus do céu. Nem achou abacaxi lá do copo dele, meu Deus, não sei nem ele colocou. Não quero nem comentar isso aí, viu? Ô, seu papi, Boa noite, Hanna. Jussara, dona da Lan House. Bob só tem 5 horas por dia, velho. É o dia que ela suvia aí, acabou isso na internet. Né? Vai saber, né? Mas eu não quero briga, né? Então deixa quieto, viu? Ó, o Nightboot pegou aí, Rafael. Cuidado, hein? Alguma coisa você escreveu aí. O Nightboot tá no teu pé aí, ó. Luzomar falou, hashtag 70. Hoje nós vamos bater 100, Luzomar, pra nós cantar, hein? Eu quero ver eu e você aí cantando. Eu daqui e você daí cantando, viu? Ai, meu Deus, estamos indo para Ituiutaba. Ituiutaba, não sei se é isso. Ituiutaba. Ituiutaba. Levando artigo para escritório. Ituiutaba. Difícil, né? Muito U aí tem. Estamos levando esse LS, esse Mercedão 1938, galera. Lindo demais. Aonde você baixa? Tem que comprar no site RC Brasil lá esse 1938. Deve ter umas alternativas, deve ter, mas não vi ainda não, viu? É que o Laurão já faz um mod de som também, né? Para uns alternativos. Não é esse, tá, galera? Às vezes tem um mod aí liberado, né? Meu, esses caminhões antigos, essas marcas, galera, ninguém é de ninguém, né? Ninguém pede autorização para Scania, Mercedes, nada. A galera faz um mod, né? Porque tem opção de vender, então faz um mod exclusivo assim. Mas por isso que tem tantas aí 103, tanta 112, tanta 1934. Tá cada uma fazendo de um jeito, né? O cara vai achar um painel mais legal, o outro quer fazer uma versão mais antiga, né? Então por isso que tem muitos aí, tá bom, galera? Então esse 1938 não é pra baixar, você tem que comprar lá no site RC Brasil, onde tem o mapa do RC, tem esse também, esse Mercedão maravilhoso aí, ó, palavras que vem chegando, curtindo e compartilhando, é inscrito, se inscreva para não perder nenhum conteúdo no canal, hein, e acione o sino das notificações, muito obrigado, seu palavra, muito obrigado, chegamos a 60, hein,
Falta pouco pra bater o 100 agora, hein? Vamos lá, hein? 40 likeados, hein, galera? Ah, meu Deus. Chama os amigos aí, o titio, a titia. Vamos lá. Correndo aqui, hein? No mapa EA, hein? Top demais. Meu Deus. Nossa, hoje eu cansei sentar naquela cadeirinha aqui, hein, cara? Meu Deus. E o seu Reinaldo, vai também ou não? Ah, eu? Não. Não? Reinaldo... Não, acho que não, né, ô Brito? Falou que não. Acho que não vai, não. Ah, aguenta, né, já. Ó, o Jim tá aí. Falou já, não... tá animado. Falou que não fez nada hoje à tarde de útil. Ó, o Jim aí, ó. Bob. Ó, Jim, cadê o abacaxi, Jim? Pelo amor de Deus. Ah, achou o abacaxi ou não? Famoso abacaxi, né, Jim? Tá procurando nas estradas aí. É. Jesus. Ah, mas rodar comboio assim off é maravilhoso. Dá risada, você fica mais. Até mais tranquilo também, né? Dá uma desestressada. Muito bom, muito bom. Palavras dando boa noite aí pro seu Tintinho, seu Tintinho aí colocando os emotions. Vamos lá, galera. Vamos lá. Olha que estradinha linda, hein? Linda. Top demais, hein, galera? Olha. Ó, vocês viram que começou a vacinação em São Paulo, né? É, já começou, já. Agora vai que vai. Deus me livre. O Cidinho falou, abacaxi, muito bom, hein? Mas você já achou abacaxi ou não? Fala pra nós, hein? E esse abacaxi é batizado ou não? Hã? Quantos por cento aí vai? De água? Fala pra nós, fala baixo pra ninguém saber, só nós. Viu? Esse abacaxi batizado do Dinho aí. Viu? Mas cavalo, o Dinho tá fininho, né? Só tomando suco de abacaxi, né? Ah, inocente, né, Dinho? Ah, falando em suco, eu tomei suco hoje. Tomei suco quase agora, hein? Peguei dois limão. Siga em frente. Uma água gelada. E olha, só na garganta. Pessoal, você vai tomar café com leite? Deus me livre. Esse calor, tomar café. Nossa. Estômago cheio que embrulha, né? É. Suco de limão. Quando não tem adoçante, também é sem adoçante. Maurinho Balestrin, essa estrada até parece as do Brasil mesmo. É, então, por isso que é bom baixar esses mapas brasileiros aí. Você se diverte, tem muitos mapas brasileiros, muito mapa free. Tem esse aqui, tem o mapa do Reinaldo, é o mapa Norte Brasil, excelente também, top, tá? Tem mapa Oeste Baiano, tem estradas do Brasil. Muito mapa, bom pra brincar, se divertir, correr, simular, entendeu? Pegar teu ônibus aí maravilhoso que você comprou aí na Modshop, beleza? E arrumar aí, você baixou do site do Lauro e rodar aqui também. Ah, eu tenho que falar com o Lauro quando ele chegar, viu? Onde eu tava no mapa, Rotas do Nordeste, e aquele G4 lá, quando eu fui dar um F9, ele deu uma bugada, cara. Crashou, né? Ele crashou, né? Crashou. Crashou o mapa? Crashou tudo, travou IA, tudo. Meu IA, lembra que eu tava testando? Lembro. Ele falou, o meu não parou não, o meu crashou. Então, várias vezes, enquanto eu não tirei, não... Então, eu falei pro meus meninos, né? Tive que encerrar minha live hoje mais cedo, porque eu tive que sair do jogo. Ele não funcionou nada, ele crashou tudo. Não saía do jogo, nada. Travou de uma forma, daí eu vou avisar o Lauro. Pra ele dar uma olhadinha lá, ou depois até tirar, né, do download, né? Porque está dando problema... E o mapa tá tranquilo, cara. Não tem problema. Eu já rodei com ônibus, rodei com um monte de coisa. Era o ônibus viático. O ônibus, ele deu uma crachada, assim. É. Aí eu tirei, né? Lembra que eu fui testar ele? Lembro. Então aí, meu... E você vê, o mapa que eu tô, ele não tem mod nenhum. É só o mapa e o ônibus. Aí, assim, ah, não, tem mais coisa. Não, não tenho nada. É um mapa novo, não tinha nada. Aí eu vou avisar ele lá.
palavras hashtag like, palavras hashtag Bob Trip. Valeu, galera. Obrigado aí. Obrigado. Tá chegando agora. Deixa o like, hein? Cenzão. Sem likeada aí, o Bob vai cantar aí. Sucesso mundial, hein? Mundial aí. Deu pra vocês. E o mundo crama. Né? O pessoal falou, você não vai gravar? Eu falei, vou gravar um dia. Deu pra ficar entoada em todos os lugares do mundo. Tá bom pra vocês? Enquanto isso, nós vai sentando a borracha aí no pai Ituitubá. Não. Ituitutaba. Comer. Algum lugar chamado Itu, que acaba com taba. Aí vocês vão decidir. Né? É um nome difícil, como que eu vou falar rápido isso aí, né? Ituitutaba. Ituitutaba. É, não dá. Dói minha cabeça. Ituiutaba. O seu Fernando já é um letrado, né? Ituitutaba. Ituitutaba. Não sei. Tuitada. Tuitada. Dá tuitada aí que você vai. Eu vou chegar. Viu? Vamos chegar num lugar aí, viu? Olha o Dinho aí, ó. Pelo Dimbidinho. É, o Dinho não esquece. Mesmo com a garrafada hoje, ainda lembra do peludinho lá, ó. Tá animado, né, Dinho? Ô, Cid, já deixou esquentando aí o computador pra gente voltar a comboiar mais tarde, né? Meu amigo, peludinho, peludinho, din-din, peludão, dão-dão. O Dinho tem que deixar umas 4 horas o computador dando aquela... Aquela pegada no tranco, né? Vai, vai. Eita, meu Deus, olha que lugar lindo, Jesus. Pensa que é nome de comida, Bob. É... O que que lembra? Tuitaba, tuitaba, sei lá. Eu não tenho nada na minha cabeça com esse nome, né? Então... Não. O Risoli sempre pensa, né? Risoli, ravioli. O Dinho falou garrafada. É, Dinho, tá esquentando, né? Olha o fininho aí. 3, 2, 1, carne assada de lá, forno. Sobremesa, 5 bits de chocolate branco. Esse é o fininho, gente. Tá demais, hein, Leandro? Mas acho que é por isso que ele tava meio animado, né? Ixi, Bob. Você viu, cara? É calcular uma nova rota. O negócio é. Isso aí tinha que ser fácil acesso, hein? Não pra. Olha, não cabe um caminhão ali, cara. É bagulho, viu? Bagulho. Não, tá? cabe, né? Não, mas muito justo, né? Então. Cabe, né? Só que o senhor precisa ir no oftalmologista de novo, né? Eu tomei um pouquinho do abacaxi lá do nosso amigo, do né? Do Dindim? Isso. Oh. Eu vi dois ali, né? E nível carne assada de forno, sobremesa, 5 bis, chocolate branco. Jesus. Você misturou tudo, Leandro? Depois tudo numa bandeja, né? E... É. É, pra não ter esse negócio de ficar parando, né? Fininho, você é cada vez mais uma vergonha, viu, Fininho? É... As válvulas já estão carregando. Aí sim, hein, Jim? Agora vai, hein? Dá bichão mesmo, hein? É fácil. Ituiutaba. É fácil demais, né? O Rafael falou, saudade, Fininho. É, o Fininho não parece mais aqui não, viu? Agora aparece só assim, com boio. Não dá o ar da graça, mas é essa... Bistenor, né, do povo. Ele falou que não gosta de misturar mais. Agora só no comboio mesmo, viu? Olha, comboio, eu falo pra vocês, hein? O dia que vocês puderem rodar com o Fininho, cara que roda bem o comboio. Né? O homem tem uma noção dos lugares, assim, né? O homem vê coisa, olha, eu falo pra vocês, ele vê coisa que quase ninguém vê, viu? Ou ninguém, ser humano normal, vê. Os olhos felinos dele, né? É. Nossa senhora. Aquele olhar dele chega ali, ó. Longe. Quando você vê Fafininho, não, ele fala, é verdade, eu vi, Bob. Não, o bicho que o ruim é tão cara de pau, mas tão cara de pau, que ele a foto tira, ele, né? Alega que ele tá enxergando, né? Ah, não, bom, que até a foto ele tira, longe, é. Aí tira, tira. Oi, Fafi. Ele enxerga longe, entendeu? E confirma que fez sim, que é sim. E você não pode falar que não. É, não pode contrariar, porque senão ele fica chorando. É, oi. Porra, é porque muitas vezes o remédio não fez efeito, né? É, demora, né? É... Ele toma antes do jogo, mas. É
às vezes não faz efeito logo demora, no começo. Demora, né? Não, demora um tempo, entendeu? Aí você não pode contrariar, né? Entendeu? Ah, e tira até foto, né? Foto, um breu, não tinha nada na foto, só tinha vultos, assim. Entendeu? E eu tava enxergando tudo, né? É. O modo Pinóquio ativado, né? É. Ó o Thiago Vieiras aí. Fala aí, meus queridos. Fala, Thiagão. Tudo bom, meu querido? Vendo o Boto Rosa. É. Viu, mandou. Tirou foto ainda, viu? Tá duvidando? Ele tá vendendo golfinho. O Boto Rosa. É. Golfinho, tubarão, né? O tubarão do filme. Entendeu? 2 da manhã ele tava vendo arco-íris. Olha lá, ó. O Richeiro está reguladinho. Tá. Tá mesmo, a vista ele, também, né, Leandro? Não sei como que ele colocou esse Richeiro. Eu nem entendo até hoje. Um Richeiro que 2 da manhã ele vê o sol. Olha lá. Você viu, né? Você viu lá, né? E tem um cesto que geralmente fica entre o filho do estômago. Isso mesmo, Riori, isso mesmo. Isso mesmo, viu, Visoli? Vieira, tchau, Vieira, falou, eu amo esse mapa, tá top, hein? Tiagão, você vê o caminho nos até aqui, viu, cara? Você vai chorar de emoção, tem 700 e tralala ainda, hein? Fica com nós aí que você vai ver que lugar lindo. Estamos com 1938, esse caminhão SLS Mercedão aqui, top demais, hein? E fininho, viu, meu Deus. Ele vai continuar hoje ou não? Ele deu uma parada, meu amor. Ele que marcou 7h30. Ele, não foi, Fefe? Não foi ele que falou? 7h30 a gente se encontra aqui. Ah, então ele pegou o mod do Lauro, então? 7h30 assim? É o modo Pinóquio. Mod Pinóquio, tá ativado. 7h30, galerinha. Tudo bem aí pra vocês? Tá bom. Nossa, cara, eu tive que sair aquela hora, senão não ia dar tempo, não, acredita? Tomar banho, comer tudo, fazer as coisas aqui, ó. Depois não vai dar tempo, não. Olha, falou que já tá pronto. É. Mas não é 7h30, Fininho? O que aconteceu com o seu relógio aí? É uma hora a mais o seu aí? É. Cara de pau. Você não mora onde o Reinaldo mora, não, que é uma hora a mais, não, viu? Você mora em São Paulo, viu? No estado de São Paulo, viu? Não tem vergonha, não, Fininho? Vai tomar vacina, cara. Fica aí denegrindo nós, não. Entendeu? Vem um abração lá. Como assim começaram a vacinar hoje aqui em São Paulo, cara? Não, é só a primeira, só o teste, só o início ali. Só pra fazer ali, graça, só. Pra tirar foto, Ah, e outra, né? Pro calça apertada. Né? Ah, mas peraí, como é que a Anvisa já liberou, né? É, a Anvisa já liberou e o calça apertada já correu pra fazer uma graça e... já mostrar pra todo mundo que ele fez primeiro, né? Ó, daqui a pouco eu entro e conto uma história pra vocês, o Thiago Vieira. Beleza. É, atrasei na sobremesa, Ninho falou. Pronto, o que é a lasanha? Oi, oi, aí. É, quantos quilos de sobremesa? O povo tá perguntando aí. Não era 5 bis? Como que ele atrasou na sobremesa? Como ele é mentiroso, cara? É, ele acabou de falar pra ele que foi 5 bis, não foi? Comeu 5 bis de sobremesa. Como que atrasa na sobremesa? Que bis é esse? Você mandou fazer um multibis aí, sei lá? Para virar à esquerda. Ah, fininho, hein? Ah, fininho. Onde vai ser o rolê? Pinóquio. André Silva, o rolê vai ser aqui mesmo, viu, André Silva? Não tem outro rolê, não, viu? Eles vão jogar, mas é entre eles aí, em off mesmo, rodando, brincando lá. Rodrigo Borges, quantos quilos é teu prato de almoço, Bob? Não sei não, não peso não, viu? Prefiro não pesar, né? Vai ser uns 400 gramas, vai. Não fala que eu tô exagerando. 430 gramas, né? Meu almoço. O Jim falou assim, ó. O do Bob é tranquilo, é. Ah, 5 bis. Ah, ele comeu 5 caixas de bis. Meu Deus. Olha. Tá com o dia sua esposa te interna, cara. 5 caixas de bis? Jesus amado. Eu já falei, vocês não acreditam. O Fininho está se preparando para fazer o comercial do Traquinas. Meu Deus. Vamos lá, galera, vamos lá, deixa o like por dó, misericórdia, piedade. Tamo aí rodando, hein, rumo aos 100 likeados aí.
Vamos levar, erramos o caminho aqui, mas estamos voltando aqui, ó, com toda a honra, viu? Tem o Borges de Abel batendo na porta do Fininho, hein? É, Rodrigo, ninguém merece, né? Fininho é muito, muito zoião mesmo, viu? Olha, o que ele tem de fome, ele tem de nervoso. Você já viu, né? Ele fala que tem gente parando o caminhão dele. Olha, ele fala que veio arco-íris, 2 da manhã. É, você viu hoje, né, Bob? A loucura, da, a insanidade da pessoa, se né? Se tivesse um médico ali na região dele, estivesse jogando com a gente, ele já internaria na hora, viu? Olha... Quando a insanidade bate forte na né? pessoa. Não, e ele afirma ainda, né? Sim, oi, você viu, né? Nossa, galera, vamos pra Orla da Praia andar mais 2.000 quilômetros, porque vai ter não sei o que. Anda lá, não tem nada, cara. Um breu danado, só tem árvore lá. Meu Jesus, hein? Dentista do Fininho faz carpintaria nas horas vagas. É isso mesmo, viu? Olha, Jesus, pra arrumar esse dente aí dele, viu? Agora vim certo aqui. Vamos ver se agora eu vou certo aqui. Pedágio, 14 euros. Pago, vamos lá. Vem chegando, curtindo, compartilhando. Se não é inscrito, se inscreva no canal, acione o sininho para não perder nenhuma das notificações. Vamos lá, galerinha. Rodrigo Borges dando risada, o Fininho também dando risada. Aí, até agora nada de entrar para jogar. Nada. Não comenta nada, só dá risadinha. Marcou 7h30, já é quase 9. E ele continua zoando, né? Zoeirinha aí. É. Ei, Fininho. Nossa, cara, eu tô descascando, acredita? Meu Deus. Tirando a pele velha do corpo, né? Seu Dinho aí dando risada. É, seu Dinho aí. Anjos tem asa. Daqui a pouco, hein, Dinho? Vamos deixar o like. Daqui a pouco. Anjos tem asas, hein? Continuar direto. Já tá emocionado aí. Cantando. Calma, seu Dinho. Calma, seu Dinho. Vai da frente, Gebrão. Meu Deus, olha onde que tô passando, cheio de trânsito. Meu Deus, hein? Olha o Dinho aí brincando com os emotions. É, seu Dinho, um monte aí, hein? Pra galera brincar, se divertir aí. Até do Diguinho também, hein? Você vem. Alô? Quem és tu? Chegasse alguém? Alô? Eu acho que não, hein? É, eu vi um barulhinho aqui. Ah. Vamos ver quem chegou. Depressão, eu vi um barulho. Plim, plim. Boa noite. Fininho. Ô, Fininho. Aê. Tudo bem, Bobzão? Boa noite, galerinha. Boa noite a todos, Fefe. E aí, Fininho? Essa pontualidade aí, é da onde assim? Da Inglaterra? Eu me atrasei, cara. Ah. Tava derretendo o bis aqui, eu tive que limpar as coisas aqui. Aí, comi a embalagem, comi o papel alumínio do bis, engasguei. Foi como 5 caixas de bis? Não, 5 bis de cada caixa. Ah, entendi. Vocês comeu 5 caixas. Não, é mais 2 caixas, né? 5 bis de cada caixa dá o quê? 25 bis? É 2 caixas de bis. Tá caindo, filho? Fininho tá morrendo de leve. Tá morrendo de leve, né? É. Tá passando mal, né? Porque tá comeu tanto. Ó. Saiu aqui. Tá bem? Você não machucou não, né, Fininho? Acho que caiu de novo, viu? Eita, hoje a live vai ser boa, hein, Fininho? Hoje o percurso vai ser bom, hein? Cadê? O Bruto também não tá, caiu. Depois da janta, né? Todo mundo ficou mais mole. Ausente? Oxe. Vai. Fininho Passos. Pus ele aqui de novo. Fininho. Cortei. Oi, ei. Alguém.
Alguém tá movendo ele. É. Probleminha. Mauro Mac, boa noite, Bobzão. Boa noite, Mauro. Tudo bom, meu querido? Estamos aí, galera. Estamos indo pra Ituiutaba. Ituiutaba. Ituiutaba aí, galera. Levamos artigos para o escritório aí, 18 nelaiada aí. Vamos aí, hein? Tô atrasado, hein? Já não vou receber um euro, viu? Eita, meu Deus. Então, esqueci. Mercedão 1938 aí, bom demais, demais, isso. Muito bom. No maior mapa do mundo, galera. Mapa EAA, isso mesmo, hein? É, olha que diversão, olha que alegria aqui, ó, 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 ó. Isso é bom demais, ó. Buzinaiado aí, tão descendo, hein? A descida do morro é diferente. E olha, falou assim, ó, fininho não passa de frente o roteador Wi-Fi, pode cair a conexão, é verdade, viu? Game Alpha, boa noite, Príncipe. Boa noite, Games Alpha. Tudo bom, meu querido? Ih, o servidor, pra mim, acho que deu ruim, ele falou. Será que é internet, fininho? Será que a internet tá ruim do fininho? Pode ser, né? Ele falou, o servidor, pra mim, acho que deu ruim. Uai. Inicia tudo, né, filho? Se for aí o problema, né, cara? Oh, desculpa aí, caiu energia aqui. Eita, seu Bruno. Começou, o transformador tá dando ar da graça. Eita, tá chovendo aí já ou não? Não. Mas tá ficando nublado, uma ventania. Ah, é por isso. Acho que eu nem vou jogar. É, o fininho falou que a net tá normal dele, mas o servidor tá derrubando ele direto, cara. Games Alpha, tudo bem, graças a Deus. E você, meu amigo? Tudo bem, graças a Deus, Gamer. Vamos aí, graças a Deus. Vamos aí, galera. Subindo morra aí, eu não estou conseguindo entrar na sala. Cara, é tipo, ó, os dois estão conseguindo entrar, o seu Fernando e o Bruto, o fininho. Quem não tá conseguindo subir fininho na sala? O fininho. Aí eu bloqueei. Entra, entra. Ah, então já era, não vai entrar mais não. Pode ficar tranquilo aí fora, mano. É que ele tá pesado pra subir, é, aí. Pode entendeu? Cair mesmo, filhinho. Ô, louco, ele já foi direto pra ausente? Por quê, mano? Então. Boa ele noite. Tá entrando, aí eu transfiro, eu ponho ele, puxo ele pra cá, ele cai. Salve, seu Jim. Boa noite, fininho. Boa noite. Oi, oi. Ô, Leandro. Ah. Opa. Tá pesado, hein, velho. Tá indo pra ausente, hein? Eu tô. Ih. Olha lá, ele tá indo pra outra sala. Então é problema lá. É. É. Ô, Leandro, é problema aí, viu? Eu falei pra ele, os meninos estão aqui normal. Beleza, eu vou só um minutinho, eu vou no banheiro e já volto. Segura aí, galera, só um minutinho. Ô, Leandro, fecha teu Discord aí, conecta de novo. Ô, Fefe, eu nem vou jogar, viu, cara? Ah, tá. Aqui começou uma chuva forte também, hein? Quando começa a dar esse negócio de instabilidade aqui. Vixe. Agora começou a aumentar, aqui, viu? Aqui tá uma chuvona agora bem forte, hein? Apertou, é? Aqui ainda não tá chovendo, mas tá ficando tudo nublado na ventania. Tá muito quente aqui, cara. Tá uns 30, 31. Aqui, eu nem sei quanto que tá, mas tá um chuvão forte agora. Deixa eu ver quantos graus tá aqui. O problema é a instabilidade do transformador aqui, cara. É. Então, aqui, deixa eu ver. Dá corda nesse negócio aqui, porque tá difícil, hein? Rapaz do céu. Ó, tá 20, 24 graus aqui, chovendo. Nossa, caiu bem a temperatura, hein? Caiu e uma chuva forte agora, hein? É, tomara que refresque um pouco aqui, porque deve estar uns 30 graus, cara. E aí, deu certo aí? Então, ele não voltou mais, cara.
É lá mesmo, porque aqui vocês estão normal, cara. É, lá, ué. Mauro Mac falou que tá 39 lá em Santos, sabe, mano? Nossa, Jesus. Ah, o dia que eu fui pra... Eita. O dia que eu fui pra Santos... Num lugar diferente, por quê? Porque das 6 da manhã ele tá abafado já. Opa! Opa! Eu tô saindo da sala, cara. O servidor aqui é automático, não sei o que tá acontecendo. Ninguém mexeu em nada. Não, é. É, ninguém mexeu, não, cara. Pessoas no geral, eu todo mundo mexi, tava saindo, né? Eu tava Bruto caindo também, pra, pro ausente lá e já mutava direto, entendeu? Estranho, cara. Isso aí não é normal, não. Muito estranho. Ah, é o Cid. Que? Ah, o Jim tá tirando? É. Era o Cid então, né? Cara, olha a risadinha. Eu vou te falar, viu? Tá vendo? O que com suco de abacaxi não faz, né? Olha lá, olha lá. Pronto, agora o Leandro já tirou o Cid, cocô no ausente. Deixar de castigo, pô. Que maldade, hein? Que maldade, hein, Jim? Esses dois não tem jeito, cara. Vai lá pro ausente, pô. Eu achando que ele era sério, era no é, que era um problema, né? O Klaus tá jogando ele lá pro ausente, lá? Não, vocês são brincadeira, hein, meu? Vocês não. O Cid, não vem com essa história, não, Leandro. Eu tô te puxando, você some. Olha o Aimar. Caramba, cadê? Então, aí eu puxei ele também aqui e de repente ele voltou pra lá. Falei, ué, mas que isso, cara? Caramba! Caramba, vai ver o Cid aí, ó. O bonecão aí. Eu tava falando pra vocês do lá de Santos. É assim, 6 da manhã, eu já tá abafado, cara. 9 da noite, tá o mesmo abafamento. Não muda, cara. Deus me livre. Não, você pode imagina, é agoniante morar num lugar desse. Não que é ruim, não. Praia é maravilhosa, mas assim. Praia é, se você não tiver um ar-condicionado, cara, você, acho que você não vive lá, não, cara. Abafado úmido, né? É, e não para o abafado, nem igual aqui, por exemplo, chega. Vai, tem dia que chega às 7 horas, né? Já sabe, começa aquele friozinho, tá aquela ventania. É, não, lá não. Ah, pode chover, não sei o que, você sai na rua, aquele abafado, aquele forno. É, eu não sei porque é um lugar também baixo, né? Porque eu não sei como que. Não consigo explicar isso, mas é um lugar muito quente. Meu Deus do céu. Olha o perigoso aí. Reinaldão, olha ele aí. Nossa, chegou. Agora mais 4 horas só de comboio daqui a pouco. Não. Acabei de fazer minha janta aqui, ó. Complementei a minha macarronada. E aí sim. Aí, fiz um complemento pra ela. Eu sou um expert. Colocou mais 2 quilos de linguiça. Eu sou um expert em complemento. Coloquei mais uma cebola, um pedaço de pimentão, mais uma metade de uma calabresa e mais água. Aí sim. Aí põe um bisnaguinho aqui, tá pronto pra mergulhar no molho. Leandrão, Leandrão. Tamo aí, né, Brutinho? É, já começou a live, Bob? Já fez a live? Já tô com 1h40 quase. Tá ao vivo? Pronto, ao vivo. Tá. Ô, Jim, já fez a rota já ou quem vai fazer agora a rota? Vamos ver quem vai fazer a rota aí. O senhor falou assim, macarronada com bis, hein? Deus, olha que nojo, não gosto não, né? O fininho gosta. Aí é pão, hein? Aí, viu? Nossa senhora. Mas como que você fez? Você misturou a comida com bis ou você deu uma separada aí? Mas tava com essa dúvida. Eu espero uns 2 minutinhos depois que janta, aí daí dá pra comer um bisinho. Jesus. Ai, calor. Ah, foi difícil o calor aqui mesmo. Queima na sombra, é isso. É verdade mesmo. Meu Deus, é calor demais. Deve ser porque é muito baixo, né, Palavras? Meu, deve ser por isso, porque não tem outra explicação. É muito quente. Muito quente. Verão você não aguenta. Mas né, é bom que tem a água, né, salgada lá. Mas a água salgada também é bom que você lá dentro. Quando você sai. Começa a se fritar, né? É, frita porque é o salzão, né? Muito quente. Vamos lá, galerinha. Vamos lá, soltando essa borracha aí com 1938. Top demais aí, ó. Laia! Rodando ainda, tá aí. Tu e o Taba. Vamos lá. Mas não é? Alguém caindo aí, voltando aí de novo.
Não, eu, é o Reinaldo com as graxinhas dele. Ah, tá. Eu não. Viu minha mensagem aí, Bruto, que eu mandei lá nos amigos? Mandou nos migos. Só dá uma zoiadinha rapidinho nos likes. Palavra só assim. Sim, é por isso, é. Olha aí, lacrou, né? A gente se fala no Telegram, no Signo. Eu acabei de baixar o Signo agora aqui. Vou testar ele. Mauro Melo falou, tem um amigo mexicano que mora em Sonora, que mora perto da linha do Equador. Ele diz que lá no verão faz 50 graus. Deus me livre. Eu sairia de lá com a mala do mesmo jeito que eu cheguei, cara. Meu Deus, 50 graus? Sai aço até nós, viu? Aço até o fininho, que é meio grande, gordo. É bem por aí mesmo, Renato. O povo aí tá escrevendo. É. Ô, Bob. Oi. Teu 5K. Meu canal bateu 5K. Ô, parabéns, Reinaldo. Parabéns, cara. Agora fazer a aba da comunidade, fazer a enquete na aba da comunidade para fazer os sorteios do Aerotruck. Precisa de uma ajuda, ou sua ou do Laurão lá, para gerar aqueles números aleatórios, né, que vocês fazem. Ah, o sorteador, né? Isso, eu não sei nada disso ainda. Eu não consegui aprender. Ah, quer dizer que agora é Laurão, né? Hoje eu tava falando outra coisa, né? É, porque lá não pode chamar né, Bob? Deu aumentado no nome, né? Porque tá ao vivo, né? Tá ao vivo. Isso. Pode chamar Laurão. Agora precisa da ajuda do Laurão, né? Era o Bocão. Tá molhando bem isso ainda. Será que ele aparece um dia aí, né? Tá na live aí. Ele só não comenta, que senão aparece na lista de participantes. Isso. Ele tá assistindo. Tiozão, gamer, boa noite, pessoal. Beleza, tiozão, tudo bom? Oi, tiozão, boa noite. Tiozão. Beleza. O Laurão deve voltar lá pra quarta, quinta, né? Tá se recuperando, né, galera? Tem que ter paciência. Né? É. Aí ele chega aí e fala. Que amanhã ele vem, vamos ver, né? Fazer live. Amanhã ele chega aí e fala, galerinha, eu não vou poder ficar não, porque caí da escada lá. Aí eu entortei o dedinho. É. Agora é o dedinho da outra mão, né? Elias Teles, boa noite Elias, tudo bom, meu querido? Luz e Omar, salve, amigo Reinaldo. Não, eu vou fazer, ó, galera, como tá muito seco aqui em Minas, tá tendo um problema de ar aqui, a gente não tá conseguindo respirar direito. Nossa. Agora acho que é melhor, né, dar uma parada, né, porque a chuva vem limpa, né, mas também estraga, mas também o calor, né. Então... André Silva está lá no bate-papo geral. Eu vou deixar lá, não conheço não. Eu não conheço. Deixa ele lá mesmo. É, galera, quando é Discord assim, galera, tem que ser no dia da semana, quando é mais tranquilo, né? Aí a gente testa, tá bom? Porque o Discord agora não dá pra ninguém sair e testar. Então, assim, quando é membro, aí tudo bem. É, a gente traz pra cá, igual os nossos amigos que vêm sempre resenhar. É membro, ainda a gente dá uma ajuda aqui, porque sempre tá com a gente, né, ajudando o canal, tudo, mas quando é os amigos mesmo do chat, a gente pede que venha na semana, né, daí dá pra fazer um teste legal, ver se o Discord tá legal também, tá bom? Então a gente pede desculpa aí, mas hoje não dá pra puxar, galera, quem já não é, né, do Discord, quem já tá aqui normalmente, tá? Palavras assim, vou sair aqui tomar um banho para refrescar, hein, fique com Deus, até a próxima, valeu, Palavras. Toma um banho no gelado aí, pelo amor de Deus, senão você não aguenta não, mano. Olha que breu danado, meu Deus. Olha, o salgadinho tá bom aí. Não, eu tô abrindo pacote de pão. Eu tô no sorvete. Vou mergulhar no sopão aqui que eu fiz. Sorvete é bom, hein? Tô no de flocos aqui. Você gosta de massa ou não? É aqueles de palito? Gosto de massa mesmo. Ah, eu gosto de massa. A gente compra aqui aqueles de 2 litros. É, eu também. Vai sair no Beto, hein, Bob? Lascou danado, hein? Aí, tiozão. Vamos rodar aí, hein? No Bad Max? Do 111? Do 111? É. Foi? Do paletinho eu não curto muito, não. Por quê? Mentira. Acaba rápido, né? A última vez eu comi 12. Jesus amado! Não, mas é pequenininho, né?
Sua mulher deu uma vassourada na sua cabeça nesse dia ou não? Esqueceu? 12, meu. Ele pega escondido. Jesus amado, enfim. Capricha no ronco, hein, tiozão? Canhezão na Mad Max toda cinza. Tá lindo esse Mad Max, tá lindo. Eita. José Mário Santos Costa, valeu, meu amigo. Palavras, valeu. Obrigado, obrigado, meus queridos. Olha, pela foto, tá top demais. Imagina, hein? Imagina o ronco, né? Eita, meu Deus, hein? Olha aí, ó. Amanheceu, hein? Amanheceu. E nós rodando aqui do Paituiutaba. Não vamos levar nenhum tostão. Você não gosta de entrega longa, cara. Eu não vou receber 10 centavos, cara. Acredita? 10 centavos eu vou receber. Também, né, Bob? É muito longe, né? Ah, que tomba. Bati de novo aqui, ó. 51%. E continua aí, ó. Se fosse a Mad Max, tinha partido no meio do carro. E aí, bateu e continuou, ó. Mas já deu 90% já, ó. Só dá a cabine, só. 51 deu. Nossa. 51, foi mais da metade. Mais uma oficina, viu? Olha o tiozão falando assim, continua. Ó. O ronco quem vai fazer é o LW. Ah, será que vai demorar, aí, tiozão? Tomara que seja rápido, né, tiozão? Ah, vai ser rápido. Vou cobrar o Lauro agora. O carro bate de frente com o carro, continua segue, vida que segue, não tá nem aí. A culpa foi do outro lá que tava errado. Foi, né? Atrapalhou ele. O cara virou aqui, eu tava conversando com o pessoal, né, Discord, do chat, tudo, né? Problema, lá, o Mar falou que é bag, ó. É bag. Pagou mesmo isso aqui, viu? Ah, Emerson França, boa noite, Bob. Qual é a carga destino? Carga escritório, destino Ituiutaba. Ituiutaba. Ou algo parecido com isso. Deu problema no meu caminhão. No reboque também deu um pequeno problema, de 46%. A carga, um pequeno problema também, 18%. Eu acho que não receberemos nada. Você vai ter que pagar. Ó, Moreira, ó. Continua à direita e depois. Só veio a imagem. Moreira tá esperando, né? Porque o fininho foi com 7h30. Tá, 7h30 para as 9, né? Para as 11. Vire à direita. Ô. Oh, João. Já capotou, Bob? Valeu, João. Obrigado. Tudo bom, João? Já ainda não, viu? Bati poucas vezes aqui. Peraí. Mentira. Peraí, galera. Deixa eu arrumar aqui, ó. Tablet, peraí, rapidinho. Moreira, chegou aí ou não? Acabou de chegar. Boa noite. Ô, seu Moreira, tudo bem? Não, graças a Deus. Ô, Lela. Vou dar mais um cadinho? Vamos tentar, né? Sim, é bom. Eu acho que eu nem vou rodar, cara, porque tá dando instabilidade aqui na porcaria aqui do transformador aqui perto. Ixi. O bicho tá lá. Ixi. E ninguém vem arrumar, você acredita? Pegar. Mas não é, cara. Começou a dar uma ventania do cão aqui, Moreira. É, imagino. Tá começando a ficar tudo nublado aqui agora. É porque agora que vem a pancada, né, cara? Esse é o problema, né? É. Beleza, então cheguei a tempo de ver. É, João, chegou, viu? Olha, só um minutinho, eu tô arrumando um tablet aqui do meu menino e já volto, tá? Pera aí, tô. Ô, Reinaldo, o que você colocou lá não é vídeo, não, é só uma imagem. Oi? Você colocou lá, que você falou do vídeo lá, é só uma imagem que tá lá. Sim, eu fiz um comentário naquele vídeo. Eu escrevi errado. Tá. Qual o comentário que eu fiz naquele vídeo era o que gerou lá. Eu já baixei o signal aqui. Só tá eu e o Fefe, cara. É uma print daquele vídeo. Não tem mais ninguém no signal, só eu e o Fefe aqui. Dois vida louca. Não, no Signal. Não, dos meus contatos aqui eu só tenho você. Ah. No Signal aqui. Os outros aqui ninguém tem. Deixa eu ver. Ó, tem o Cid. Cid?
Cid tá no coisa. No signo? Ué? O meu não tá buscando ele não, cara. Tá achando só você. Não, tá aqui, ó. Cid tá no signal aqui, ó. O Cid baixou hoje. Ué, o meu não achou ele não. O João falou assim, o Gilmark tá com você, Bob? Tá, o Gilmark tá aqui. Tá assistindo o DVD dele aqui. É, a Mauri vai assim, Bob, você foi no acostamento? Não. Parei aqui pra... Tô vendo as trovejadas. Acho que hoje vem chuva hoje, hein? Meu Deus do céu. O City não tem não, Fefe. Só tem o... Ah, então é outro número. Então é outro número. Não, é o mesmo do coisa, do... Caramba, olha lá, agora. Opa! E eu não tenho ele aqui, cara. Assim, abacaxi, seu Dinho. Vamos lá, galera. Já bateu 70 likeados, hein? Será que conseguiremos chegar a 100 likes hoje, hein? Será que conseguimos fazer essa entrega? Será que conseguiremos fazer mais viagem aí? Não perca, hein? Tudo isso e muito mais daqui um cadinho aqui no Bob Trip Oficial, um canal louco de pedra. Tô com 2 abacaxi na geladeira. Eita, hein? Fala pro Dinho não, pelo amor de Deus, ele vai buscar aí, hein? Ele vai. Olha lá. Eu tô reiniciando aqui pra ver, porque não tá mostrando ele aqui. Tá mostrando que ele tem o... Tem o Messenger. O Telegram. Ó, tem o WhatsApp, Telegram. E ele tá aqui marcado, ó, Sidney Batista. Muito bem. Eu iniciei aqui o celular, vamos ver. O celular tá que nem eu, cara, só o farol do King. Tá, aqui tá na vida louca, você não mandou nos negócios. Osmar dos Santos, hashtag 100, Kaique Gamer, daqui a um pouco eu vou comer um bife de carne, hein? Ó, acompanhado com arroz e feijão, hein, fradinho, com farinha, Bob, que é, pode mandar, cara. Ô, oh, bife de carne, ai, faz tempo que eu não sei o que é isso, bife de carne. Carne. Virar direita. Cara, não reconhece o Cid pra mim aqui. Não é se você colocar assim, normal, só adicionar o número dele ou não? Não, porque eu tenho o número dele aqui, mas não tá reconhecendo. Reconhece só o Telegram e o WhatsApp. Ah, o Signal não reconhece, não. Pode lá, cara. É que o dele aqui, ó, lá nos meus contatos não aparece que ele tem o signal, porque aqui tá 0,55, lá o outro tá 0,41. Eu mudei, entendeu? Pra mim não mostra não. Mostra só o zap zap e o... É, ó, todos os meus contatos que estão aqui no signal, ó. Oficina, galera, tá ruim demais, não dá não. Aqui, volta. É, o início do dele é 31, eu não é? Eu encontro uma nova rota. É. Então, mas aqui ele fica não. Como zero, como mais 55. Isso, mais 55, 31, aí vem o número dele. Ó, o seu aqui não apareceu mais aqui. Ué? No signal. Mas acho que você só entrou, né? Sim, eu só entrei aqui. Peraí, deixa eu ver aqui. Dá um oi aí pra você. É, pra mim mostra aqui você aqui, mais 55. Vira à esquerda. Aí. Todos eles vai ficar como mais 55. Aí você procura no... Vira à esquerda. Como se diz? Você procura nos contatos, ele não acha. É, mandei agora pra você. Ele fala que não tá no signo. E depois vira à direita. Agora sim. Mas tá sem foto. Não, eu coloquei. Vire à direita. Esse signo é meio doido, velho. Aí sim. Aí agora sim.
Como eu mandei pra você e você mandou. Então, às vezes o Jimmy mandando pra você, você recebe, né? Quem sabe? Eu mandei pra ele, ele recebeu e mandou, aí respondeu. Aí aparece a foto. Mas quando só entra, não fica a foto. Ele não é automático, entendeu? Vamos lá, galera, vamos lá, vamos chegando, hein? Tamo chegando, hein, galera? Falta 180 quilômetros pra gente chegar na nossa cidade maravilhosa aí, levar artigos de escritório aí. Vamos lá, galera! Galera, hoje o meu glúteo aqui tá aí, ó, fervendo. 3 horas sentado jogando, mais 3 horas jogando, mais 3 horas jogando. Ah, meu Deus danado, hein? É, cara, trazer conteúdo, né? Deu problema, traga à noite de novo, né? Entendeu? Mas, galera, cuidado, hein, quando vocês for baixar aquele ônibus, tá? Eu já tive um problema, né? E o seu Fernando também, tá bom? Aquele que eu fiz dessa live hoje, o Giagio, né? Scania. Entendeu? É, aquele ônibus lá, Giagio. Cuidado aí, porque tá dando um problema. Não sei como é antigo também, né? Uma coisa ou outra ali pode estar dando um bug aí, né? Dá problema no seu mapa. Imagina, ainda bem que eu completei a viagem. Na hora da entrega deu problema. É, Kaique, mas a dor é mesmo de ficar sentado na cadeira, cara. Não é dor que incomoda, não. É dor assim que você já parece que acostuma o teu corpo, né? Ficar sentado, né? Agora, o Moreira. Cadê o Moreira? O Moreira já tá aqui no signo também. Christian, salve Bob, salve rapaziada, valeu Christian, tudo bem, meu querido? Vai jogando, meu querido, do mapa EA com SES LS1938, aí, bom demais, galerinha. Prepare-se para virar à direita. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, que estamos super atrasados aqui, hein? Vira. Sei porque acontece só com nós, né? O cara na frente aqui, como que o cara para na frente? Tinhoso, pé junto. Ai. Que isso, mano? O cara parou na frente, você viu que descarado, cara? Olha, meu Deus, hein? Ó, o Molelo acabou de mandar aqui no Signal também. É, mandou pra mim também aqui. É o cadastro. Só que não apareceu uma fotinha. Só que Signal, não tem a fotinha. Signal, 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 não. Cara, ele é simples e prático, velho. Que enviadagem, né? Pra mim colocar foto, tem que ir no cabeleireiro, né? Pra pentear o cabelo, tá muito comprido. É. Amém, hein? Dar uma paradinha, né? Passar uma maquininha. Essa parar a sobrancelha, né? Sentado aí na juba, né? Tirar os pelinhos do Vocês viram que eu coloquei, né? Uma mensagem lá no link de teste? Viu? Cortar a franja, né? Cortar Vocês viram franja. Que eu coloquei uma mensagem lá no link de teste lá? Não? Eu coloquei lá do Irizar lá. Rafael, olha essa cor, vem, olha essa cor, vem. O Mara falou, tem o link do Discord aí? Não, Romba, tem o link, mas hoje não tá. É liberada só para os membros mesmo e o. Ah, eu vi. A galera que já tá aqui já. Tá bom? Vamos ver. Ô, Romara. Teste. É. Kaique Gamer, vocês não gostam do Telegram? Não precisa. Os meninos têm tudo aqui. Prefere o Kinder, né? Não, não dá não, Romara. Não dá para usar o Discord sem microfone, não. Então, o microfone ou mesmo o seu fone de ouvido que tem a opção do microfone, aí ele já funciona, beleza, meu querido? Lá entregar aqui, tá lugar longe pra entregar, hein? Meu Deus! Prepare-se para virar. Onde você deixou, cara? Tá lá naquele Google Drive lá. Do Lauro. Vire à esquerda. Ah, você como que nós criamos uma pasta lá pra cada um? É. Ah, sim. Vamos lá, galera. Entregando aqui, hein, ó. No meio do nada. Entregando aqui. Deixa lá no Google Drive, não foi? Foi. O Lela. Aham. Vamos lá, vamos conseguir entregar. Jingle bell, jingle bell. Será que o pessoal tá escutando lá na live? Não, né?
Ah, já voltou, galera. Só F5 aí. Dá F5 aí, galera. F5. Eu iria falar que caiu. Ah, aí, viu? É, caiu, deu uma rodadinha aí. Roda. F5, valeu, Mauri. Obrigado, querido. F5 aí já volta, meus queridos. Atualizada aí. Hã? Morreu. Perna deu engasgada, forte. É, mas tá bem. Olá, meus queridos. Oi? Eu não, tô falando os meninos, eu gostei do ônibus. Gostou? Ah, eu também gostei. Eu coloquei ele, eu dei um rolezinho com ele já. Eu tinha baixado, entendeu? Uhum. Eu preciso depois ver e colocar ele de novo, de boa. Mexer nele de novo, entendeu? Esse viádio aí não dá certo não pra mim, cara. Alguma coisa eu pedi pro Lauro dar uma olhada. O Irizar, né? Isso, o Irizar é bom. Esperando. Vamos entregar o alto do morro. Vamos entregar o grave porta do bagageiro. É bom, hein? Luz interna. É bom, aí é bom. O Barata perguntando onde mais está. Ah, é porque ele não tem acesso aqui, né? Pode puxar ele aí se estiver aí. O barato deve estar na garagem lá esperando, né? Cadê os meninos que era 7,5 que o Fininho falou? Meu Deus, onde é essa entrega? Olha, eu tô passando aqui umas 400 empresas, meu pai eterno. Nossa, é afastado mesmo, hein? Valeu, galera. Obrigado a todos vocês que estão aí curtindo, compartilhando essa live maravilhosa, hein? Lembrando, estamos no mapa EAA, meu querido. Muito bom, hein? O Romara falou assim, quando você compra algo e não dá certo, você fica feliz? Eu não. Não fico, não. Como entregar essa carguinha? Lembra, galera, para entregar quinta-feira, estamos chegando sexta-feira, hein? Será que vamos receber algo? Acho que não, viu? Foi dos bags, tudo que aconteceu aqui. Para virar à esquerda. Eu acho que você vai receber um cinto, né? É, muito, né? Sinto muito, mas você pisou na bola. Vire à esquerda. Os meninos tá aí ainda, Bruto? Tá vendo? Acho que tá. Mais uma garrafa, quase acabando de água. Ô, barato. Câmbio. Ô, Cid. Parou. Cid. Opa, fui pegar um abacaxi ali, ó. Estamos todos na escuta. Bom, com abacaxi cai bem em você, né, Jim? Abacaxi é bom, né? Abacaxi pega bem pra digestão. Isso. Trata tudo, né? Olha o LW Games aí, ó. Lauro Wagner, LW Games, fazer uma carinha pro cara pra cima. Vai entender. Uma carinha assim pensativo, né? Isso, passou hidratante? Pensando na vida. Pensando, olhando pra cima. É. Passou hidratante ou não? É bom hidratar, né? Prepare-se para virar à direita. Oi, Lalau. Oh, o Fininho já esculacha mesmo lá. Oi, Lalau. É, Lalau, eu tô ocupado. Fica atormentando ele não, viu? Fininho. O homem tá trabalhando, viu? Deixa o homem quieto aí. Viu?
Vamos lá entregar aqui. E aí? Ih, olha quem chegou. Lalau não! Lalau não! Ele entrou só pra... Boa noite, galera, né? Oi, tá no bolo, boa mas... noite. Boa noite, celular. Vocês estão bom? Nada a dizer? Bom. Tem tempo, hein? Bota FA aí. Boa noite, mano. Que bagulho agora é. Tá não vê, né? Boa noite, Lauro. Fazer o quê, né? Boa noite. Desculpa. Ô, Lauro. E aí, você tá bom, cara? Como é que você tá? Nossa, depois dessa eu vou até embora. Tchau. Oh. Tchau, vai com Deus. Oh. Beijo. Ó. Oh. Ó. Oh. Ui, ui. Ok, oh. Vamos lá. Ó. Oh. Sidney falou, salve, Laurão. Ah, eu pensei que ele tinha ido embora mesmo e voltou. Ah. Tchau. Salve, Laureco. Oh. Tanto gozadinho, né? Mentira da sala aí, né? Tá feliz, né? Por que será? Sei não, hein? Laureou, hein? Reinaldo também. Tô bem, que meu pai tá bem, né, galera? Falar pro meu pai, tá ótimo, graças a Deus. Graças a Deus, amém. É termos da estrada. Mas só por isso? Outras coisas também. Ele tá parecendo um índio papau assim. Né? Nossa! Como? Como diz meu amigo Denizen? Como é que é? Mulher tá mal tudo, hein? Boa, não, foi quem me postou a foto do índio lá. Não falei nada, fala se tem ninguém. Ai, meu Deus do céu. Tem ninguém no Live Mixes, não. Ô, tá atrapalhando a live do Bob, gente. Tiozão comentando, cumprimentando o Laurão aí, ó. Tiozão Gamer aí. Tiozão, meu querido, tá bom? Ô, tiozão, tamo aí. Agora é Tiozão Gamer oficial, rapaz. Viu? Tiozão Gamer oficial, hein? Porque daqui a pouco tá pronto, hein, pra testar lá, hein, menino? Aí sim, hein. Tá bem, menino? Eu tô bem. Chegou agora? Acabei de chegar, galera. Acabei de chegar em casa. Aê. Você não caiu da escada hoje, não, Laura? Por que eu cairia da escada? O dedinho tá bem, né, Laura? O dedo tá bem? Quem? O dedinho tá bem, né? O dedinho. Que dedinho? Nossa senhora. Dedinho nem mais nada, velho. Você tava junto com o Cid? Não, tá não. O Cid falou isso, o queijo não tinha, não, velho. Ficou devendo o queijo, velho. Lá eu procurei lá, mas não achei, não. Não, eu acompanhei o queijo, o cara tava sem lá. Eu ia pegar queijo meu, mas faltou lá. Viu? Tira! Aí semana que vem tem pra roça, na roça eu trago aí. Saúde, saúde, Moreira. Ô, Fabrício Fonseca de Almeida, salve, Bob, o nosso Fred Steinem brasileiro. Obrigado, meu querido, tudo bom? Luz e Omar, salve, amigo Lauro. Ah. Tá no ânimo. O Rafael falou assim, o Lauro tomou alguma coisa, deve ser açúcar. Ó. Oh. É. Tomei muito açúcar, viu, velho? Açúcar engarrafado. Isso. Muito mel, viu? Permaneceu cheio lá? Continua à direita e depois saia na saída à direita. Nossa. Tá amarelinha lá, velho. Vocês querem um gordinho? Tudo pouquinho isso aqui, velho. Não tem tradutor, não, nessa amarelinha? Uma? A recalcular. O homem tá falando tudo enrolado? Ele tá falando embolado, velho. Isso daí não vem. Ó, amanhã o pessoal. Aí não vem com. Não vem com coisa, com texto embaixo, né? Translator, né? É. O que será que eles estão querendo dizer, hein? O pessoal perguntou aí se a live amanhã vai ser às 7 da manhã ou não. Nossa, agora é 20 horas, era normal. Inclusive, galera, eu só vou ter live até quarta-feira essa semana, porque quinta estarei viajando. Eu mudei a data de viagem lá. Então quinta-feira estarei de viagem pra Rússia. Pra Rússia? Pra roça. Pra roça. Esqueça isso. Encontro Caratinga, Minas Gerais, conhece? Já conheço por nome. Terra do menino maluquinho do Ziraldo, terra do Agnaldo Monte cantor. Ziraldo! Pra lá. Terra do fundador do Carreta Furacão. Tininho falou assim, ó, 3, 2, 1, passar um café no coador de pano para passar a preguiça. Ai, meu Deus. É, Fininho, só vi mastigando. Cadê a live, Fininho? Que era 7:30 viagem que você ia, cara. Cadê o comboio, né, Nuno? Cadê a rota? Onde vocês vão sair? Meu Deus. A 7:30 dele aí, eu não tô entendendo, né, cara?
Meus amigos, o Thiago Vieira falou que tá aí, ó. Se alguém puder puxar ele, por favor, tá bom? Já tá aí. Aí. Alguém puxou aí numa velocidade aí, rapaz. Fala, Thiago. Boa noite, Estevão. Boa noite. Tava, Thiago. Tudo bom? Rapaz, eu nem acreditei quando eu vi essa voz aí. Laurão na área, olha aí, rapaz. Até quarta, viu? Costuma até quarta-feira aí, viu? Mais oito dias depois sem ele. Das sete da manhã até as oito da noite, pode acontecer a qualquer momento. Fica de olho aí nas notificações aí, porque... Ei, que beleza, hein? Vou falar nada, gente. Agora é sério, falando sério, live será segunda às 20 horas, terça-feira eu tô olhando o horário, eu acho que vai ser às 17. E na quarta vai ser às 20. Quinta e sexta a gente vai ter só gameplay, tá, galera? Eu vou estar em viagem, tá? Eu tava visitando minha mãe, né? Meu pai pediu pra adiantar os dias. Ele não vai poder ir pra roça, então eu vou ter que ir na frente dele lá. Tá olhando minha mãe. Tá bom, meu Laurão. Da vida de viagem tá acabando com o pocinho. Nossa, eu tenho que comprar um Jeep, não. Essa vida de viajante? Olha mesmo, velho, pra aguentar essas buraqueiras que tá por causa dessa chuva. Meu Deus! Vai com a carreta fracão aí. Ai, carreta fracão. Meu Deus do céu. Tá mal dando esse. Assim. É, assim mesmo. Não aguento mais, que eu já dei risada a tarde inteira. Hoje chega que tá com dor aqui. Com a peruquinha vermelha, né? Ô, você tá vendo? Valeu, viu? Eu sei onde é que você mora, tá? Ih, olha lá, começou a ameaça agora. Meu Deus, hein? Tá gravando, hein? Ô, Laurão, se eu fosse você, eu assistia a live de ontem, viu? Nossa, bem que eu vi que a minha orelha tava queimando, hein? Live tá bom. Nem citamos seu nome direito. Nem falaram o nome dele? Ah, que não, isso. Não. Só hoje no comboio. Ninguém não falou nada. Só hoje no comboio aí. Comboio. No comboio é que nós sentimos tua falta no comboio junto. É. Mais de 4 horas de comboio. Que isso, hein? E o Verdade. Filho de pontuação. Até o Reinaldo tava de novo aí, ele com a visão. Ah, vocês é mal, sapato, esse comboio de quando tô, né, velho? Você é mal, parado, tá? Não tá nem um dia. Quem que viaja direto? O senhor nunca tá presente? É. Agora aqui vai ficar até quarta. Vai voltar segunda. Vai fazer live que dia com o boi, né? Já vai viajar lá pro sítio. Aí volta segunda, na terça viaja de novo. Nem vou contar que eu vou mudar, vou ficar calmo. Aí viu? Vai mudar aqui. Vai mudar de quarto? Eita! Vai pro outro quarto. Vai pro quarto da direita e não da esquerda. Eu vou mudar o quarto pro outro quarto. Isso, é só um final do setor. Só mudar de posição que o sol não tá invertendo aí. Inverteu a posição, né? Só, tá dando sol. Tem que ver que o sol tá detonando os computadores. É. Mas dia, o sol teu tá dia não é que nem o do Pininho, não, né? Que o nosso é 3 horas da manhã, o dele já é meio-dia, né? É. Me arrumou? Pode, Pinóquio é ativado. Eu não gostei, doido. Exato. Meu barato, tava jogando. Ô, Lauro. Alô? Ô, Lauro. Oi, cê pois vai, não? Você vai mudar o lado da cama? Vou mudar o computador. Vai tirar o computador do quarto? Vai ter que tirar. Vai mudar o precisa, viu, Moreira? Tá esquentando a placa, falou, viu? Ele falou, vai ter que mudar com um jeito assim, tiver assim, você muda, meu filho, eu me mudo. Isso. Ele vai tirar o computador do quarto, porque ele vai colocar agora a placa tá esquentando, maior. Viu, Moreira? Para virar a direita. A placa tá fervendo, aparentemente, rabicho. Tirar o dormitório de solteiro, vai tirar o dormitório de solteiro e vai colocar o outro maior. É. Bom, vamos encontrar uma nova calça. Mais uma placa. Daqui a pouco o berço, né? Onde vai pôr o berço depois, né? Então. Ih, que berço! Tá dirigindo igual o Pit, cara. Só em setembro, né? Berço. Berço ele põe só em setembro.
Vambora. Oi? Vambora. Só aliviar que tem calçada e tem a rodovia. Tem que passar na rodovia, não na calçada. Não, ele tá igualzinho o Cid, cara. O Cid vai pro meio do mato, vai por tudo que é lugar. Estamos vendo o caminho melhor, né? Então, acontece. O Cid criou novas rotas hoje lá no American Truck. Porra, Cidinho. Alternativo, velho. E não foi suspenso de novo, não? Ele pegou o gringo, cara. Olha, o gringo, acho que ele... Ele fez uma rota alternativa com o gringo hoje. Barão, você perdeu nós conversando com o russo lá. Em russo, nós tava falando. Em russo ainda, né? Cara, virou nosso amigo. Tava foi até o final mesmo. Com a gente lá, quase. Tava russo o negócio lá. Ele ia fazer amizade com o Bruto lá. Hello. O Bob já deu na goela dele lá, né? Derrubou até os dentes do cara. Bom dia, meu caro amigo. Como é que você falou, Bob? Hello, meu caro amigo. Seja bem-vindo. Não, depois. Ah, hello, nada. Uma velocidade lá. Hello, nada, brother. Aqui é Corinthians, mano. Hello, nada. Acelera. Não. Go. O Bob falou assim, pô. Bob falou assim, ó. Quer fazer amizade? Hello, não. Amassou, foi tudo. O cara queria fazer amizade, mas quer andar, filho. O Bob já veio e derrubou. Aí, eu tô voltando aqui. Voltou aqui pra mim, congelou, mas voltou. É, não, tinha caído aqui. Ah, Luz Amar. Eu saí de São Francisco até Vancouver. Eu peguei no caminhão. Peguei meio caminhão. 1.200 km, 1.200 milhas. Pra mim, em quilômetros, pra mim foi 1.600. Reinaldo, hoje comboiou com a gente lá, ó. Viajei essa louca. Foi top. Não perdeu medo do comboio. É bom, hein? Ah, o Wesley me falou, vai aparecer pra live do Diguinho hoje? Eu não sei, ô Vini Wesley. Não sei, cara. Hoje eu tô rodando mais de 6 horas aqui, quase seguida. Eu nem sei se eu já tô abrindo a boca agora, 8h40. O Romara falou, tô jogando um jogo aqui, entendeu? 10 partidas, 11 da lag. Nossa. Caramba, tá ruim aí, Romara. Jogaço, hein? É. Poxa, isso daí tá bom, hein? Igual o Cyberpunk, né? Nossa senhora. Rapaz, falando em jogo, você tá falando do comboio hoje à tarde e tal. Mas ontem à noite, naquela hora quando a gente tava conversando lá ontem à noite na live e tal, rapaz, eu tava com. Eu tinha um volante aqui das antigas e tal. E daí eu tava usando ele, cara, né? Provisoriamente, até eu comprar outro. Rapaz, ontem ele resolveu pedir as contas dele, ó. Falei dele aqui no computador, não deu nem sinal de vida, mano. Abandonou. Fiquei sem volante. Morreu de leve. Morreu mais pra saber. O teu volante você usava pra quê? Só o Eurotruck ou não? Eu usava só o volante que eu tava usando pra jogar Eurotruck só. Só pra outros jogos ele não ia. Na verdade, eu nunca nem tentei. Aí, pegou, amigo, ontem, assim, já tava dando sinais de fracasso, assim, no meio da semana. Passou agora, ele tava com aquele negócio de desconectar da saída do USB sozinho, sabe? Ele dava um lag assim, quando você jogava pra direita, ele demorava muito a jogar pra direita. Eu acho que já ele morre. Foi dito e feito. Ontem o coitado pediu as contas dele. Ele já estava anunciando já que ele estava cansado. Ele morre. O Riori falou assim, ó, fininho, tá que abre a boca, mas não é de sono não, viu? O caminho tá perigoso, viu, cara? Samuel Tavares, boa noite! Boa noite, Samuca! Samuel Tavares, tudo bem? Obrigado, meu querido! E disse que ele falou que ia jogar 7h30. 7h30, falou, já estamos na garagem, 7h30. É agora! Vamos lá, meus queridos, estamos indo para Três Lagoas, ó, perto do Mineiro aí, ó. Hein? Três Lagoas, né? Aí onde você mora? Não, Sete Lagoas, não, porra. Tá aqui é Três, tá chegando. Tá faltando quatro aí, viu? Tá faltando quatro lagoas aí, vou completar. Não, Três Lagoas tá perto aqui, 160 km daqui. Aí, viu? Indo pra Marília, sentindo Bauru. Continua à esquerda. 160 km de Araçatuba.
É a plaquinha da Marília Bauru em frente aqui, ó. São Carlos para a direita e Rio Claro para a direita. Vamos lá, galera. Lembrando que esse 1938, galera, do Mercedão aí, tá? Lá do RC. Ô, Lauro, lembra aquele ônibus, o Viátil? O Viátil? Então, ele deu problema no mapa, cara. Eu tava rodando hoje ele, crashou, travou tudo, cara. Eu tive que desligar a live. Eu não sei, mas não é o mapa não, tá? Que eu já joguei com o mapa, depois eu não sei se é algum problema, mas... Eu também falei pro seu Fernando, ele falou que um dia também deu lá no jogo dele. Lembra que eu tava testando ele, Lauro? Uhum. E travou o meu jogo? Aí eu fui tirar ele, meu jogo voltou, cara. Era ele. Então vamos olhar uma versão mais nova dele, ver se a gente acha. Eu fui principalmente é igual, pra igual dar aconteceu o... com... Pera aí, uma gente. Versão também, a do... É... Qual foi? A do um JBA também, que eu tinha que pegar a versão antiga, a do Fenemê. É. A do Fenemê que tava... Fenemê, não minto. A do LP331. A que tá no site do JBA, ele tava crashando. Eu tinha que pegar uma versão bem anterior pra poder funcionar. Nossa! É... Ainda bem que eu fiz uma hora de live, né? Mas quando eu fui descarregar... acabou. De qualquer modo, a gente vai procurar uma versão mais antiga e coloco junto. Aí eu falei pro senhor Fernando, eu vou avisar o Lauro, porque até pra ou não sei se vai deixar lá ele ou tira um pouquinho. Ele não tá ainda lá não, nem ele nem aquela scanner que você fez, ó. Ah, então tá tranquilo. Porque a scanner vai ser lançada na quarta. É, pedido de inscrito? Ô, Bruto. Oi. Lembra que nós tava falando do memória? Sim. Então, você vê, ó, eu tô jogando no mapa EAA. É, eu tô usando quase 9,5 de memória RAM. 9,5 GB. Quando a gente fala que e 8 vai... não dá, né? Por causa disso. Mas tem gente aí que insiste em dizer que 8 dá, né? Dá, ó, memória RAM. Eu tô usando 9,370. Eu acho que o FPS cai muito, velho. Muito. É aquilo que eu falo. É. Não, memória, porque ele... Cai, eu falo, o mínimo hoje dá. É 12. Teve gente falando ontem lá na live do Bob lá que 8 dá. Tá, filho, o deu hoje, hein? Ah, pra passar a raiva mesmo. Não dá, eu tô usando 9,5, cara. A passada de raiva é garantida. Falar que 8 dá é mentira, gente. Não dá, cara. Não, não, a Steam que fala umas loucuras dessas, cara. Fica lá no negócio mínimo de 8. Que 8, ó? Eu tô jogando com 9,5 GB. Não dá, cara. Já foi pro Beleléu, já voltou. É, mínimo cara. Hoje pra jogos, é 12 GB. Mínimo pra jogos, geral. É. 12 GB. Até enfia 16 ali pra ficar com folga, né? Eu prefiro. Eu tenho 16 aqui, eu tinha 8, eu coloquei uma 8, mais uma de 8 aqui, porque senão não dava mas não. Mas você lembra, eu tava com 12, aí agora que eu coloquei, aumentei pra 16. É. Tava com 12. Quanto mais folga deixar. Que dava. É, quanto mais folga deixar o micro rodar aí, melhor. Anderson Santos, boa noite, Príncipe. Boa noite, Anderson. Tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo, galera. Vamos lá, galera. Quem não deixou o like, hein? Deixa o like aí, hein? Vamos lá, hein? É, tá explicando aí, o campeonato pode completar aí, gente. O computador é o seguinte, você não tem que olhar só o jogo, não. Você tem que olhar o que você vai usar. Você tá usando o Windows. Vai abrir o programa da Steam. É. Olha só pra onde tá abrindo. Discord. É, se for usar o Discord pra jogar com os amigos, Discord. Fazendo live. É, transmissor, né, com o stream, programa de stream. É. E mais o jogo. E se a pessoa tiver antivírus, né, Lauro? Se a pessoa tiver antivírus... E o antivírus trabalha o tempo todo, né? É, fica com real, né? Fiz um pix pra você, pouco mais de coração. Boa noite, meu irmão. Ah, vou ver aqui, obrigado, meu querido. Dá uma olhada aqui, ó. Obrigado, Anderson Santos. Deus abençoe, meu querido. Pera aí, já vou ver aqui, pera aí. Oi. Vou precisar dar uma saída aí, de mais tarde eu volto. Falou, sou. Toma. Falou, seu Leila. Até mais tarde, Moreira. Valeu, seu Moreira. Até mais. Até mais. Então, galera, que for mexer com jogos, tem que avaliar isso também. Tem que olhar só o jogo, não. Você tem que olhar que tem um sistema operacional pra poder gerar o jogo aí, pra poder simular. Pra tudo, né? É, mas os especialistas que aparecem no chat dizem que 8 dá conta, então tá, né? Ah, eu tô usando quase 9,5 aí, ó. Pode ler, ver na tela aí. Que não tem. E dá conta pra funcionar em single channel ainda, hein? Pra ver como é bichão. Quanto? Aí começa a instalar GTA, mesmo. Aí começa a instalar outros jogos. Ó, minha. Só de 8 já tá com. É, não sei aonde, mas tudo bem, né?
A minha GTX, eu tô usando 80%. Dual Channel, velho. Pelo menos Dual Channel aí, duas memórias lá, e ela 12 de 8, lá 16, pronto, leva de 8. Anderson, obrigado, meu querido. Obrigado mesmo, eu vi o superchat. Que Deus abençoe, tá bom? Tamo junto mesmo, obrigado de coração, cara. Tamo junto, obrigado mesmo, mesmo. Os espertões falam aí no chat, aí eu fico dando risada aqui, cara. Ah, pode ver aqui, né? Só escreve pra ver o que vai dar. Ele recomenda isso pros outros, mas eu quero ver se na máquina dele é assim mesmo, né? E eles falam que pode usar a placa de vídeo com 2 RAM, né? Eu já tô usando isso. A minha tá 3 RAM, 3 e 100 de RAM aqui. Pode comprar à vontade lá no outro site e tal, né? Fica à vontade, compra de 2, só pra você comprar isso. Compra de 2, Aqui, ó, eu tô usando 3. Isso que eu tô usando um jogo é simples, galera, de 2012. Eu tô usando, ó, 3 RAM na minha GTX 1650. Eu vou dizer sério, placa de vídeo hoje, mínimo 4 GB. No mínimo, 4 GB. Tá? Processador aí, um Core i5 pra cima. Nem o i3, já descartei o i3, gente, entendeu? Agora tem que ver qual a versão, né? Na minha opinião, qual a série, o povo tem que esquecer esse negócio de PC de entrada. Até série 6 pra cima, né? O povo tem que esquecer esse negócio de PC de entrada. É melhor nem ter e guardar, porque daí. E guarda o dinheiro, quando der tudo, compra o melhor. Porque aí compra o de entrada, daqui a pouco não joga nem meia dúzia de jogos. Aí tem que mudar tudo. Aí é só jogar dinheiro fora. Sabe o que eu fico com dó? De gente, de pessoas que não tem, infelizmente, o conhecimento e pede ajuda. E vem umas pessoas dessa nos chats falar: não, você faz assim que vai dar bom. Acredita e já foi. Não é a realidade, cara. Não dá. Eu acho um absurdo, cara. Uma falta de bom senso. Vai fazer a pessoa gastar o dinheirinho sofrido dela lá. Entendeu? Pra máquina não vale a pena. Uma máquina. A pessoa chega lá, dois contos, aí alguém escreve no chat, ele vai e compra aquilo porque alguém escreveu. Aí jogou ele fora. Ele vai na inocente, na confiança, né? Opa! Olha o membro! Olha o membro! André Silva, bem-vindo, louquinho de pedra. Valeu, obrigado, André. Deus me abençoe, meu querido. Venha fazer parte dessa família maravilhosa. Obrigado, André. Mais um nessa família maravilhosa. Obrigado. Bruno falou assim, ó. Boa noite, Bob. Amigos da live do chat. Descansando as ideias após pedalar 195 km hoje, hein? Das 7 da manhã até 8 da noite. Eita, laiá, hein? Abraço. Ótima semana. Perno no gelo aí. Então, nós estávamos falando. Esse é um jogo simples. Agora, você imagina se eu estou jogando um Red Dead... É, um Homem-Aranha novo aí, um Fórmula 1 2020, GTA V, The Hunter. Aí daqui a pouco a máquina não aguenta, fala, mas eu já tô ETS2, não joga. É. Eu nem sei se essa aqui, se esse uso de RAM da minha GTX Eu vi uma história, o cara falando, eu jogo GTA V. É o original, é completo, não, ele é adulterado, ele é pra PC fraco. Tá bom, não tem problema. Ah, já tô muita coisa, velho. Não tem GTA V pra PC fraco, esquece. Não, tem um. Tem uns genéricos aí, bruto. Que ele fala que é, né? Eles cortam muita coisa do jogo, né? Ah, mas não adianta, Lauro. O jogo puxa muito, cara. Por mais que você coloque na mínima configuração dele lá, tudo em baixa, o bicho é pesado, cara. Pô, você não vê a gente aí com o The Hunter aí jogando aí? O The Hunter bate 12, 13 de RAM. É? Uhum. Pô, e todo mundo aqui joga com 4 GB de RAM nas placas de vídeo, 16 GB, 12 GB de RAM. Cara, vai tudo no limite, quase. Vai. O The Hunter vai quase no limite. A temperatura do meu computador aumenta quando eu jogo The Hunter. Então? A temperatura do meu PC vai lá em cima quando eu jogo The Hunter. Eu fico pé da vida quando aparece gente aí metida espertão aí. Cara, todos nós aqui é sempre vivendo e aprendendo na vida, cara. Aprendizado sempre tem espaço pra gente aprender. Mas tem gente que se acha o esperto aí. Ah, mas isso aí daquilo. Não adianta fazer. Eu trabalho pra fazer maracupaia porque não roda nada. Não roda, né? Não joga. Você vai jogar um joguinho fuleiro, entendeu? Faltando mil e uma coisas, entendeu? Rodou. Eu vou falar a verdade, quer uma configuração hoje para jogar um PC bacana? Uma configuração hoje, para quem não quer pagar muito caro. Primeiro que as peças mais novas, quanto mais atualizada, mais barato é do que as antigas, você sabe? Sim. Então vou te cara, quer comprar um PC a partir da geração 5, Core i5?
Você pega aí 16 de RAM e uma placa de 24 GB. Essa é a configuração que você precisa. Tem que ser no mínimo isso. Hoje em dia, menos do que isso, pode esquecer. É, aí o povo junta, junta com sacrifício, né? Junta com sacrifício ali, 2 com, 2 e 500. Aí vai comprar o tal do PC de entrada. Jogou fora o dia dele. Não. Vou fora. Espera só mais um pouquinho, faz mais uma economia, se segura mais. Porque depois que comprar, vai bater aquela vontade, a ansiedade de querer logo jogar. Aí vai ver que não vai rodar quase nada. Vai rodar, cara, as configurações péssimas possíveis. Aí depois ele não vai se contentar, entendeu? Aí vai querer trocar e fica difícil. Eu falo, eu sou uma pessoa muito ansiosa, cara. Eu tenho esse problema desde criança. Eu sofro muito de ansiedade. Só que pra mim conseguir minha maquininha hoje em dia, cara, que eu tenho, graças a Deus aí. Eu fiquei, eu acho que uns 8 meses pesquisando, cara, fazendo minhas continhas isso aqui, porque eu tô desempregado, entendeu? Pra ver o que eu conseguia montar e eu não me enroscar. Porque eu tenho coisa pra pagar do carro, seguro, IPVA e outras coisas mais, entendeu? E tem gente que fica na ansiedade e tem gente que fica botando minhoca na cabeça das pessoas, que ela não tem um certo conhecimento. Não! Mas isso daqui, ó, depois você vai fazendo upgrade. Não é assim, não cara. Já tá difícil juntar, imagina aumentar mais. É melhor você investir de uma vez só, mas falar, beleza, eu tenho uma máquina agora que vai rodar tudo o que eu quero, no alto, não precisa colocar no ultra não, gente. Passa disso daí. Tem gente que tem máquina, que nem o Reinaldo tem o PC da NASA. Então ele tem um privilégio. Economizando a caixinha de sapato. Ele tem o privilégio de rodar tudo no ultra. O meu roda no médio. O meu roda no médio, alguma coisa roda no alto. Cara, eu tô muito feliz. Eu jogo no alto, Então. Eu não coloco no outro. Entendeu? É no médio, uso o Rinshade. Eu jogo no alto. Agora, se eu tivesse pego por querer jogar logo algum jogo, alguma coisa, eu tinha jogado meu dinheiro fora. E não é exatamente num chat de uma live que a pessoa vai achar a resposta pra comprar o PC dele. Verdade. Tem que pesquisar, tem que ler muito, tem que assistir um vídeo, de um canal famoso aí de rádio, assiste o do outro também, aí vai pro outro, aí vai assistindo e depois tira as conclusões, entendeu? Assistir só um, pega um comentário aí de alguém que respondeu e já achar que aquilo serve, pode acabar indo pra um lugar sem saída, né? O buraco. E outra, a gente tem que saber as limitações das nossas máquinas, entendeu? Ah, mas é uma boa aqui no Badek. Agora, uma dica que eu dou, gente. Todo canal tem, ou tem na descrição, ou tem o hashtag PC. Que é o que o YouTube usa. Faz lá, chegou lá no cloud, coloca hashtag PC, ou vai lá na descrição, lá tem um computador dele lá bonitinho. O meu tem, o do Bob aqui também tem. O Heiser, Mr. Bruno, um monte. Heiser tem. Todo mundo, muita gente tá colocando o que que o PC tem. É porque serve como referência para você ver, olha, o PC do Bob é esse, mas ele joga o jogo, esse e aquele. Isso. Entendeu? Então serve como referência para esses jogos. Por exemplo, se alguém perguntar, Bob, será que a tua máquina funciona para GTA? Eu não sei, ele não joga, não tem instalado, né? Então, não. Né, Bob? Isso, Aí você não adianta perguntar que talvez ele não tenha. A descrição é para poder ter uma referência, ó. Tá funcionando legal a placa do Bob aí com o Euro Truck. O Lúcio Mar falou assim, vou fazer uma up no meu PC semana que vem aí. Meu i5. Então, ontem teve. O Lauro não tava aqui, mas os meninos estavam. O menino queria uma configuração PC só pro ETS. Até o Bruto falou, não, mas você não vai jogar só ETS. Você tá falando isso porque você quer comprar logo um PC. Mas depois que você tem, você vai querer mais jogos. Então, compra um. Teve uma hora que eu falei isso numa live sua ontem, foi quando eu saí, ué. Foi essa hora, não fala. De manhã que você veio, velho. Eu falei, eu aconselho não montar pra um jogo só. Dá um PC pra game. Não adianta. Você não vai conseguir ficar num jogo só porque. Pô, eu comecei com o Euro Truck, eu estou jogando GTA V. Então. Mas lembra. Você não vai ficar num jogo só. Você vai conhecer alguns amiguinhos, entendeu? Ah, a gente tem o Discord. Beleza, vamos jogar no Discord. Ah, que jogo você joga? Ah, a gente joga o Terran. Aí você vai montar um PCzinho só pra rodar o quê? Euro Truck e American Truck? Nem abre. Aí ele não vai aguentar pra rodar um The Hunter, entendeu? Então que ele comprou a placa de vídeo de 2 GB que funciona o Euro Truck. Igual na Steam tá falando, né, que funciona. Pô, pessoal, não vai dar nada porque a minha é 2 GB. Eu montei meu PC na época baseado naquilo, mas quanto tempo? Foi 2000 e alguma coisa? 2012? Foi 2013 que eu montei minha máquina. Aí. Baseado, tava na Steam. Mas 2013, olha a noção, 2021.
Cara, e eu vou te falar outra coisa também. Esses dias eu vi um vídeo que eu fiquei assim, pô, cara, o cara me deu um trabalho de divulgar um vídeo no YouTube pra falar besteira. Cara, o cara falando assim, ah, se você vai rodar só o... Ah, cortou, Thiago. Cortou o áudio aí, Thiago. Thiago? Ih, Thiago caiu. Rapaz, tá todo mundo caindo aí. O Gilmar falou que o I3 dele não tá dando conta, viu? Ele vai fazer um upgrade pro I5. É aquilo que eu falei. Tem que ser o I5 a partir da 4 ou 5 geração. I5. Cara, e vai se preparando aqui num prazo aí de 3 anos no máximo aí. As nossas máquinas não vai rodar muito jogo que vai vir ainda pela frente. É, com certeza. O meu já não roda o Cyberpunk? Não, mas é só PC danado que roda, né, Lourão? Aí tu forçou, lá. Não se preocupou, não, nem todo mundo rodou. É. Cara, você vê 1650 super chorando pra rodar, cara. É. E as 2070 fritando ali quando. É. O cara tem placa, não tem processador, o jogo exige muito, né? E fritando cara, um e o outro. Você vê Ryzen 5, Ryzen 7 aí peidando pra rodar ele, cara. Uma outra dica do mesmo jogo. É mal demais, ó. Antes de comprar um jogo, muitos lugares tem um demo do jogo. Baixa o demo e faz o teste. Veja aí. Compraram tanta da placa, esqueceram o processador. Aí na hora de jogar o Cyber, o processador vai lá por 99 assando. E aí a placa de vídeo lá na sofrência lá, porque ela não tem troca de informação para ela poder subir, né? É, porque o processador tá ocupado quase 100% já. O Dofininho falou que ele é um i3, mas é sétima geração. É 12 de RAM. É, ainda tá aguentando. Falei da quinta, né? Ele vai ter que trocar, mais memória, cara. A gente já tava falando pra ele esses dias aí atrás, ele vai ser obrigado, infelizmente, em colocar mais. Vai colocar 16 no mínimo. Ué, eu rodava, eu tô com meu notebook, meu i3 não vai ter mais não, é. Para de rodar. E agora com essa atualização 1.40 aí? Você viu que vai vir o 1.40? Um monte de que você acha que vai rodar, não vai, cara. O SSAO veio pra tumultuar um pouquinho alguns PCs e o a 1.40 vem pra fechar o caixão. Cara. Porque vem, amigo, duas atualizações pesadas a vida aí. Viu? Gente, eu tenho um Sony Vaio i3, tá? Um SSD de 480GB e não roda mais o Euro Truck. É. Pode ser o meu também rodava Euro Truck nele, fazia gravação de live. Não roda. Veio tudo no notebook, hoje não roda mais, não roda. Meu Note também, mesmo sendo um i5 oitava, ele dá com a placa, é uma MX130, ele já não dá mais no alto não. Roda mais não. Ó, que nem os meninos estavam falando aí, ó. Nunca acredite nas especificações que a Steam tá mostrando do jogo lá, porque tá lá é ultrapassado, tá desatualizado. Vejam reviews no YouTube, entendeu? Vejam vídeos lá para você ter uma base melhor. Tem um atualizado demais no jogo, mas mantém os pré-requisitos lá da Steam ainda de anos atrás, né? O Mauri fala uma coisa interessante, ele tem que mudar. Então eu tenho que ter um PC notebook bom, tipo gamer, por causa do meu trabalho. Se o PC já é caro, o notebook é umas 5 vezes mais caro. É verdade também. Sim. Esquenta muito mais também o notebook, né? O meu esquentava muito, mas dava conta. Mas depois que eu comprei o PC, eu não jogo mais nele, ficou uma cópia nele lá. É. Eu resolvi dar umas atualizadas pra checar. Ele não funciona direito mais na 1.38 nem na 1.39. Ele tá sofrendo. Você acha que o Pavel falou que não vai dar diferença? Você acha que é verdade? Claro que não, cara. É o mapa inteiro. Ele vai mudar o mapa inteiro. Tá mudado tudo. Cara, ele tá pegando o Euro Truck, tirando 32 pra 34 bits, velho. É. Lógico que vai melhor. Vai mexer. As mudanças, as imagens, como ficou diferente. Totalmente. Pô, e uma coisa eu falo pra vocês, muita gente aí, infelizmente, não tem condições de ter um processador 64-bit. Tem muitos que ainda usa 32. É. Entendeu? Esses, infelizmente, nunca mais vão poder jogar. Não, até fazer a atualização. Vai ficar sem. Entendeu? Tem muita gente aí que não tem condições de trocar o computador aí. Aí fica no 32-bit lá, mas infelizmente. Aí que eu veio falar o seguinte, a SS podia ter feito o seguinte, parado o Euro Truck na 1.35 e criado o Euro 3 a partir da 1.36. Aí teria o 32 bits para quem ainda tem que ir com o computador fraquinho, porque rodar o Euro Truck,
e ali uma nova geração para os computadores mais novos. O ruim é que eles vão generalizar agora. Agora ferrou, cara. É, agora deu ruim. Deu ruim pra quem tem computador 32-bit. Tem vários ainda com um computadorzinho aí. É. O processador é 32-bit. Não, e é que nem eu falei pra vocês ontem na live lá onde eu tava. Eu falei pra vocês, pô, no meio que já tem um computadorzinho da Intel. Comprei um computadorzinho lá da Intel pra rodar o Eurotruck aqui. Pô, cara, até atualizar a 1.37 ele tava rodando. Pô, era 1.5, sétima geração, pô. O meu não vai mais não. Quando foi pra 1.38, foi assim, ó. Entrou na 1.38, pá, a gente atualizou o jogo aqui, meu amigo. Na hora que eu abri o jogo parecia que tava em câmera lenta, meu. É, meu, as mesmas configurações ficam em 48, 50 FPS, não, não fica mais 60. Mesmas configurações na 1.38. Eu só testei a 1.38 nele, que eu queria ver como é que ele ainda se comportava. Eu já, agora já não serve mais para jogos. Agora, quem tá no sistema operacional Linux e Mac é outros que vão sofrer. Pronto, isso aí. Vamos lá. Eles vão dar preferência pro DirectX. Quem tem DirectX? Tá o Windows. Linux é OpenGL. Linux é OpenGL. Já era. Mac também, não sei se tem DirectX, mas acho que OpenGL você deve ter. Eu acho que não. Não, o Mac. É só o Windows mesmo. Só o Windows que tem DirectX. E a Microsoft ainda estava até pensando em tirar o DirectX e deixar o Vulkan, né? O sistema deles aí, né? Ô, mas André, deu ruim lá. Dá um F5 aí e vê se muda aí o teu o louquinho de pedra. É, porque ele também se inscreveu agora, né? Não faz nem 20 minutos ele colocou. Ah, não, demora. É 24 horas pra mudar. Demora 24 horas. Aí já mudou. Será que só aparece ao público 24 horas depois? Seu Fernando, inscreva-se no canal, seja membro, ajuda a divulgar o vídeo. Pessoal, não esqueça daquele like maroto, hein? Francisco Bezerra, boa noite, galera. Boa noite, Francisco, tudo bem? Seu Fernando, site do Lauro, laurowagner.com. Deu passe na vários downloads, visitem e se divirtam. Saia agora. Eu lembro a confusão que foi, lembra? Quando mudou do DirectX 9 pro 11, lembra? Muitos já não conseguiram mais jogar. Muitos. Entendeu? Depois que mudou o DirectX. Mas é o processador que não aguenta, cara. Não adianta. Você tem o processador. O processador é lerdo? Mas esquece, velho. Essas atualizações novas. Não vai mais rodar, meu. Agora, tá acontecendo, muita gente também tem um sistema que suporta 64 instalado 32, viu? Ah, mas aí também é a ignorância da pessoa. Muita gente aí que não sabe, que não tem conhecimento, eu já reparei. Eu tenho muitos clientes que acontece isso. Quando vem pra mim, a máquina suporta 64 bits e tá com 32. Mas aí seguinte, a pessoa, ela tem que olhar, é 32, tá, então vai, procura um técnico de sua confiança, entendeu? Pra mudar pra 64 bits, meu. Agora eu falo pra vocês aí, eu sei, muitos aí também sabem, mas muitos que estão na live eu acho que não sabem. O Fefe e o Laurão, explica por que o 32-bit trabalha de uma forma e o 64 de outra. Agora é o seguinte, o 32-bits, ele limita... Bom, tá? Vamos encontrar o processador. Nova rota. Ele não vai trabalhar a pleno vapor, tá? Ele não vai processar do mesmo jeito, ele vai processar menos. Então vamos supor, você tem um processador que é 64 bits, você está com um Windows instalado 32 bits. O que acontece? Ele vai usar a metade do seu processador, tudo, entendeu? Os caches, ele vai usar tudo pela metade, ele não vai trabalhar a pleno vapor. Tá? Quando você transfere para 64 bits, o que acontece? Ele vai trabalhar no topo, totalmente com tudo. Todas as memórias cache, todo o processamento. Tá? Se você tiver um Intel, tá? E o Intel normalmente tem o vídeo integrado. Até o vídeo vai trabalhar no topo, entendeu?
32 bits ele não vai trabalhar. Ele vai limitar o seu processador e o seu, a sua placa de vídeo onboard. Beleza? Laurão? E vamos parar, vamos comparar aí com vamos pegar um trânsito hoje em dia. É um engarrafamento que acontece. Chega a engarrafar os dados. Então, e como eu chego a ficar o quê? Lento. Chega a ficar lento, por quê? Não tem como eu trabalhar, ué. É o que eu tô falando, ué. Ele trabalha com a metade do que ele pode trabalhar, que é os 32 bits. Entendeu? Então ele vai o quê? Ele vai gargalar tudo. Ele vai entupir tudo. Prepare-se para virar à esquerda. Então ele tem que ler. Ele não vai ler na velocidade que ele precisa. Vire à esquerda. E que o processador pode trabalhar. Por quê? Porque ele está limitado nos 32 bits. E lembrando também, né, o Fefe e o Laurão, se você tem uma máquina 32 bits e o seu... Vai, tem uma de 64 bits, mas você tem um Windows de 32 bits, você tem 8 GB de memória. Você vai trabalhar com apenas 4 que ele vai reconhecer o de 32. É, ele reconhece pela metade. Ele não, ele não reconhece 8 GB. Ele reconhece no máximo 4 GB, tá? Um exemplo então, também que acontece é o núcleo. É igual eu falando, se você tem 4 núcleos, ele vai trabalhar só com os 2. Só pra você ter ideia. A gente já. Eu coloco pra trabalhar com os 4. Trabalhando mesmo. Exatamente. Se ele tem ó, um processador, tá? Vamos supor que ele é quad core. No 32 bits, ele vai trabalhar em dual core. Ele não vai trabalhar no quad core. Entendeu? Então, você está limitando a sua máquina a trabalhar. Se você colocar um 64 bits, você vai ter um aproveitamento total da sua máquina. E detalhe também, vida útil diminui, tá? Sim. É, ué, porque ele tá usando só metade do processador, então... Forçando, ele né? Ele tá forçando aquela metade. Aí a vida útil vai decaindo, né? Olha o que é um exemplo. Pega uma tomada de 10 amperes, enfim, um monte de coisa que de 20 amperes que acontece com a tomada, ela derrete. Ela não é. Limitada, é a limitada da 10 amperes, né? O Luzomar falou assim, ó, eu mudei minha placa de vídeo, vou ter que trocar de novo. Você não perguntou pra nós, Luzomar, desculpa. Perguntou, não era importante. Não era assunto importante. Você não perguntou agora. Pra nós, tá vendo? Aí, ó. Pai, é que nem, lembra, quando muita gente vai, quando foi comprar placa de vídeo... Lê os comentários falar, de né? outro, né? Quando eu falei... Não, quando eu fui falar... Pô, mas... Gente, você vai gastar um pouquinho a mais. Ué, só que você vai comprar uma placa de vídeo que vai durar. Vai te corresponder e vai durar, entendeu? Aí tem muita gente que, será? Bom, eu falo aquilo que eu sei, entendeu? Agora, se você quer arriscar numa outra, então a gente não pode fazer nada, né? Saia agora. Seu Fernando. É que nem placa de vídeo. Eu tenho, tá? Eu uso uma RX, uma Radeon Safire RX 550 de 4 GB, tá? Eu já tenho essa placa, já vai fazer acho que uns 2 anos já. Meu, a placa roda até hoje no Ultra. Entendeu? Então, quando eu falo, tem muita gente que vai procurar, mas vai procurar de outra marca, né? Porque acha que a Safira é muito cara, porque não dá. Só que é o seguinte. Vai pegar no vídeo pelo preço. Entendeu? Só que é o seguinte. Lá na frente, a placa não vai corresponder mais do que você quer, entendeu? Uma outra coisa também que eu queria chamar a atenção. É a questão da alimentação, tá? A fonte. Toma cuidado com essas fontes que estão usando, hein, galera. É outro também, manda, viu? Eu lembro até hoje, lembra? Compraram tantas dicas que os meninos deram. Aí foi lá e comprou uma fonte errada. Aí depois ficou bravo com a gente, não sei o que, quer dizer. Dá conselho, a pessoa compra errada, né? Mas o que aconteceu, lembra? Que perguntou o que eu falei? Lembro.
Vocês estavam no Discord, vocês estão de prova. É. Gente, pega uma de 500 watts real. Trabalhar com aí, fogo. É. Aí o que aconteceu? Comprou errado, depois veio falar pro Valeu, Lima Gamer, obrigado. Aqui, comprou aqui o dinheiro deu, né? Isso, é. Não é que tá o errado. Dinheiro deu, entendeu? Ele quis investir mais em outra coisa. Isso. Entendeu? Quis investir mais em outra coisa, entendeu? Não é a que o dinheiro deu. Ah, entendi. É, fez o errado, entendeu? Tava com dinheiro. Não escutou, tinha dinheiro, mas não nos escutou. Depois comprou veio placa, falar comprou muito. Outra fonte? Comprou outra fonte? Comprou uma fonte que não era a que a gente tinha indicado. Mas... Galera, uma dica que eu dou, por exemplo. Uma dica que eu dou, a caixa vem falando, tá? Lá pede mínimo uma fonte de 500 watts. Na caixa da placa vem falando. É, não vai comprar só 500, você vai comprar um pouquinho mais, 600, cara, 650, 700. Mais incrível, Laura, eu vou te falar mais. Poxa, no YouTube tem vídeos e mais vídeos, cara, do pessoal te ensinando a fazer um cálculo dos hardware pra você escolher sua fonte, cara. Na própria Terabyte tem isso, cara, pra você fazer um cálculo lá pra comprar uma fonte boa. Cara, a pessoa não compra, sabe por quê? Por dois motivos. Um porque é teimoso, né, nesse caso aí que vocês estão falando. E a outra, cara, e outra porque é ignorante mesmo, sabe? Aí junta teimosia com ignorância. Isso, é, dá problema, né? Só ler aqui, peraí, galera. Ignorância é física. Só ler aqui. Vai lá, bota. Pessoal, não esqueça de dar aquela passada no arroba McQueen Original no Instagram, McQueen no YouTube, Davi McQueen no Facebook e McQueen no Spotify, galera. Música de excelente qualidade mesmo. Luiz Omar dos Santos falou assim, ó, já deixei uma dica, amigos. Minha fonte é de 600. E o Hellheiser, né? Falou assim, a fonte é que nem cerveja em churrasco. Você compra sempre acima para não ter o risco de faltar. Exatamente, mas exatamente. O Hellraiser. Mas o Hellraiser tá certinho. É isso mesmo. Entendeu? Antes sobrar do que faltar mesmo. É, você tem que raciocinar sempre acima. Nunca no limite ou um pouco abaixo. Ah, não, se for um pouquinho abaixo, não tem problema não. Tem conhecidos meus aqui, tem conhecidos meus, quando eu comprei minha fonte. Muitos vão lembrar aí, hoje em dia a empresa não existe mais, mas é uma excelente fonte. Eu tenho uma 70 e eu comprei na época, aí eu peguei uma de 750, cara. Aí teve uns conhecidos meus: "Cê é louco, a tua configuração não suporta nem, não precisa nem de 350 watts. Eu falei: "Meu amigo, eu prefiro pegar pra ter de sobra, porque lá na frente eu vou fazer o upgrade, cara. Eu não sei que processador que eu vou colocar, eu não sei que placa de vídeo eu vou colocar. Eu não sei quantos HDs eu vou colocar." Você vê hoje em dia aí, cara, as placas mães aí, elas dão suporte de energia 105 watts, cara, para os processadores Ryzen aí, entendeu? Então, cara, você vê aí o processador Ryzen, o 59, alguma coisa aí, ele é mais de 100 watts, cara. Que nem, ó. Só para o pessoal entender mais ou menos, tá? A minha máquina, eu tenho uma fonte, uma Corsair, de 650 watts real, tá? Eu tenho 5 HDs dentro da minha máquina. Eu tenho 13 teras e meio de HD na minha máquina. Eu tenho 4 HDs SATA e 1 HD SSD. Tá? Ele alimenta os 5 HDs, um gravador de DVD, tá? Uma placa de vídeo, tá? E dois leitores de cartão com USB 3.0. Então, meu, a minha fonte, ela aguenta tranquilamente. Por quê? Porque ela tem uma sobra ainda. Entendeu? Imagina, não compre fonte aí não compre fonte com limitação aí, entendeu? Não pegue fonte de 400 ou 450 watts, gente. Pega de 500 para cima, dependendo da sua configuração. Se você acha que a sua configuração vai forçar uma de 500, pega uma de 550, uma de 600, entendeu? Pelo menos. Cara, comprou uma Centauro, tem
2 anos já comprei a Centauro 650 watts, 80 plus, bronze. Que fonte é essa, cara? Muito bacana. A minha fonte fazem 12 anos que eu tenho ela, cara. Ela é uma 80 plus também. Nunca me deixou na mão, cara. De vez em quando eu tiro ela aqui, eu desmonto ela, tiro o cooler dela lá, bato um ar dentro dela, dou uma lubrificada no cooler, por causa da poeira, né? Tá aqui, cara. Nunca me deixou na mão. Não ronca, não faz nada. E 12 anos de uso. Imagina se eu tivesse um receio de comprar, né, cara? Igual os seus amigos, ou ouvir a opinião deles, você ia estar com 3, 4 fontes aí, já tinha comprado, uma teria queimada, tu tá gastando muito mais, né? Vai. Pesquise antes, gente. Não quer ouvir a gente? É um direito de vocês, mas... Não reclama depois, vocês, né? Vocês comprarem, entendeu? Antes que for comprar, pesquise na internet. Tem muito vídeo no YouTube, explicativo, gente explicando direitinho, entendeu? Perca um tempo e faça uma análise pra você não quebrar a cara futuramente, entendeu? Ó, o Luiz Omar falou que ele tem no PC dele 4 HD de 500 e um externo de 600. Isso aí come uma... energia. Ufa, mas tá tranquilo, né? Tá com uma fonte de 600. Tranquilo. Né? Fica tá tranquilo. Com folga. Você não fica limitado. É, vocês falando isso aí, eu comprei um outro computador, eu já havia comprado uma fonte de 600. Aí foi que o Bruto falou aí. A galera olhou assim e falou assim, bicho. É tão um esmerilho desse de fonte. Eu falei, cara, relaxa. Pô, fiz o upgrade na minha máquina. Aí tá aqui, ó. Continua com fogo, tranquilo. Agora teve um caboclo que comprou fontezinha de meme. Aí agora tá mal. É, cadê? Não tem uma fonte aí pra me vender? Eu, não, tem não, cara. Para de você comprar uma de fogo. E dançou, velho. O cara economiza, quando vê no final ele gasta muito mais, né? O ditado é dito, barato isso é caro. É a tal da economia burra, né? O Rodrigo falou... Fala a verdade, pra falar aí, vai, desculpa aí. Não, o Rodrigo falou assim, já preparou a vacina, já, vou tomar. E o menino falou assim, Lamberlucci, boa noite, abraço, sou seu fã. Um abraço, Rio Claro, Zé, um abraço de Rio Claro pro nosso amigo Lamberlucci. Tuti, valeu, meus queridos. Oi, mano. É, até esqueci o que eu ia falar. Deixa eu lembrar, daqui a pouco eu volto pra lá. A placa, nós estamos falando da fonte. Que a fonte é, compensa muita, o acontece, carro. Acontece muito com a gente. Vou falar que acontece. O jeitinho brasileiro de dar coisa quando a fonte. É. Porque é, pra tu brasileiro, tu tem um jeitinho brasileiro pra fazer assim. Então, gente, quantos clientes. O Fernando pode até falar isso também, que deve ter acontecido com ele. Quantos clientes deixou de vir na minha mão porque o sobrinho do João Pinho, ele formata por R$30. Beleza, vai lá, leva lá pra formatar. Não dá nem um mês, aparece na minha mão e eu cobro 120, né, gente? Então é o seguinte, 120, vai tudo, completo, bonitinho, ainda dou assistência remota. Rapaz, já aconteceu comigo aqui, ó. Viu? Ah, não, ué. Na época eu cobrava R$60. Ah, mas eu tenho por 30, então leva no de 30, ué. Conclusão, 2 semanas depois estava atrás de mim aqui. Ah, você arruma? Não, eu não arrumo, eu formato. Entendeu? Cara, hoje, isso aí, cara, hoje eu cobro 150. Se quiser, meu, vai tudo certinho, tudo certinho. Se não quiser, eu não posso fazer nada. Mantenha-se a direita. É isso aí mesmo, porque, cara, conheço gente que é conhecido meu. É prova isso totalmente, pô. Tem cara que formata o computador, instala lá o Windows de qualquer jeito. Saia nesse aí. Instala um drive pra rodar as coisas dentro do Windows. E aí, cara, cobra lá seus 30, 40 reais. E diz que é serviço bom, cara. Mas é o que eu tô falando, meu. O cara cobra isso, 30, né? Aí leva a máquina lá, o cara põe o Windows e não põe mais nada. Isso, aí chega na mão do pessoal. Ainda, né? Um piratão lá e definiu. Não, ó, e outra. Ah, mas não tem. Como se diz? Ah, mas não tem. Não tem o Office. Não, é mais 20 pra colocar o Office. Mais 20. Ah, eu não tenho. Mas não tem o PDF, o Adobe. Mais 10. Mais 20.
Entendeu? A hora que você vai ver, o cara gastou 300. Entendeu? Por quê? Porque tem que colocar tudo. Aí você cobra, o cara fala, mas é muito caro que você cobra. Cara, mas já tem aprendido sozinho, né? É, ué. Ficar reclamando. Aí o cara fala, vai te cobrar R$50 pra trocar a memória, então troca você. Troca você mesmo. Gente, vai lá. O pessoal esquece que o técnico, vamos falar um técnico, Quer que o cara para pra estudar. Tá sempre se aprimorando, tá sempre pesquisando, tá trazendo sempre uma coisa nova pra manter os clientes em dia. Ele esquece que isso também gera custos. Isso vai caindo em cima do preço um pouquinho, não é tão caro, mas cai. Entendeu? Quando vê um preço lá, é 150 igual eu comprei, eu compro 120, vendo 150. Gente, ali tá no tempo que eu fiz estudando, tá ali no tempo que eu. Né, tudo certinho, tudo bonitinho, porque a gente tem um investimento pra fazer. O pessoal acha que tá caro. Que nem eu sou formado. Eu fiz faculdade. Entendeu? Aí tem nego que virou pra mim, ah, Fernando, mas. Porra, mas você cobra tudo isso pra fazer isso? Eu falei, então. Só que eu sei aonde vai aquele parafuso, você sabe? É. E você sabe pra que ele serve? Não! Então. Se você quiser saber, vai fazer a mesma faculdade que eu fiz. Vai lá, ó. Você vai ralar lá, entendeu? Além da faculdade, os 35 anos que eu trabalho com informática, entendeu? É. De experiência. Ah, o dia que você tiver, beleza. Você vai saber e não vai precisar de mim. Aí ele vai ver se ficar 35 anos aprendendo vai sair mais barato do que pagar 150 para resolver logo, né? É, isso aí. Eu trabalho há quase 20 anos, eu tenho uns 18, 19 anos já, já fiz 10 contas. 18, 19 anos que eu trabalho com informática. A pessoa não valoriza, né? É, tudo pra é mais fácil, né? Não, é mais fácil que eu faço, não, é o formato, não sei o quê. Ah, não, é a fonte, essa que é mais barata, não, é o outro mais barato, não é barato, daí esquece, né? Que é uma máquina isso aqui, né? Vai dar problema se ele não fizer certinho. Barato, né? Eu dou risada é naquela molecadinha nova que hoje eles sabem tudo. Né? Tudo ele sabe. Mas olha que a máquina para. Ah, mas por que que parou? Ué, você não sabe tudo. Saia nesse lugar. Lá deu, ué. Põe pra funcionar aí. Entendeu? Cara, bicho, eu vou te falar uma coisa, cara. Sem sacanagem assim. É claro que. Entendo, né? Sem ofender ninguém. Cara, é um negócio pra vocês. Bicho, eu tenho um pavor de gente me tirando. Cara. Deixa eu falar uma coisa, o Mukirana, ele nem consegue juntar dinheiro e nem consegue ter o que presta. E a terceira coisa, ele acaba gastando mais do que todo mundo. E sempre reclamando, né? Exatamente. E sempre reclamando, dizendo que todo mundo dá mau conselho, que não sei o quê, que eu comprei tal coisa porque eu vi no canal do fulano, que o fulano falou isso, falou aqui. Ó, pra vocês que gostam de falar esse tipo de coisa, ah, porque eu vi o Bob falando, ah, eu vi o Bruto, ah, eu vi o Thiago, amigo, vou te falar uma coisa, pegue o que a gente falou e tenha a decência de pesquisar, entendeu? E sente senta na frente do computador, dá uma pesquisada, compare, cara, não vá nessa de ah, eu vi na live, eu vi no chat, não sei o que, e depois vim aqui bravo com todo mundo aqui, dizer, ah, porque vocês que falaram isso, eu fui lá, comprei e me deu mal. Cara, deu só um caminho, tem que pesquisar, né? É. Só a direção ali, tá ó. Dando... Vai nessa aqui que você tá consegue. Dando... É, a gente não tá dando peixe pronto aqui pra ninguém, não. A gente tá dando direção. A pescar, né? Cada um tem uma configuração, né, cara? Diferente, né? Meu, ele é que tem que pesquisar qual que a dele é melhor, entendeu? Agora nós falamos, vai. Né, vai no site, hoje tem aí, né, um monte de site, igual o Bruto recomendou ontem, pichar um monte de site aí que você monta o teu PC. Então vê um PC lá mais ou menos, vê se a configuração... Eu não vejo ninguém por aí que escreve aquela configuração que a gente tem aí no chat, aí a pessoa pergunta, posso comprar isso? Ou então isso é bom? Aí a pessoa fala, ah, pode sim, vai lá, pode comprar, eu assino embaixo. Não tem, ninguém fala isso, ninguém. Cara, é doido. Não fala. Não sabe nem pra que é aquela configuração, isso, né? Você não se compromete. Por isso que todo mundo que chega aí, a primeira coisa que a gente pergunta para a pessoa, quanto você quer investir? Não é nem gastar, isso daí não é gastar. Daí é um investimento a longo prazo, entendeu? Por isso que eu, o Fefe, o Laurão,
os meninos aí. Você quer investir quanto? Quanto que é o teu limite para você poder montar uma máquina? Ah, meu limite é tanto. Então a gente vai tentar trabalhar na margem daquele valor que ele tá falando, entendeu? Pra chegar na realidade dele. Mas tem gente aí que, Deus me livre, né, cara? Escuta por cima e ainda critica, né? O Lino falou assim, salve, salve, mestre Bob, esse YouTube tá de sacanagem, não receber notificação. É isso mesmo, a gente fala pra você. Tá dando muito problema isso, viu, Plínio? Hoje de manhã também, acho que chegou pra 10 pessoas a notificação de manhã, e a live foi curta, ainda bem que a live foi curta, mas muita gente não tá recebendo. Então, assim, coloque naquela notificação, todas as notificações, e fique de olho. Eu coloco sempre no Face, tá? Eu coloco sempre lá, por exemplo, se é Mapa Norte, eu coloco no grupo do Mapa Norte. Se é outros mapas, eu coloco no grupo do RW também, do Lauro, e sempre na minha fanpage, tá bom? Então vai sempre estar lá, no Twitter, quem tiver tá lá também. Eu só não passo no Instagram, porque o Instagram ainda, como eu não tenho 10 mil inscritos, não tem essa opção de você arrastar, você vir direto pra cá. Mas nas redes sociais tem, tá bom? Então fique ligadinho, porque o YouTube é assim mesmo, cara, tá dando muito, muito problema. Galera, eu sei que a resenha tá maravilhosa, mas já batemos 3 horas agora, então é bom descansar um pouquinho, né? Então eu quero agradecer a todos aí. Quero agradecer ao nosso amigo Reinaldo por estar aí com a gente. Obrigado, seu Reinaldo. Obrigado pelo comboio de hoje. Foi maravilhoso também, viu, amigo? Obrigado, Bob. Uma boa noite a todos. Obrigado, pessoal do Discord. Lauro... Tiago Ferreira, como é que é o nome do rapaz? Vieira. Tiago Vieira. Presença aqui. Reinaldo Souza. E a todos do chat. Um ótimo começo de semana, né? A semana já vai começar. E até amanhã, pessoal. Obrigado, obrigado. Thiago Vieira, obrigado também, meu querido. Fica com Deus, tá? Um abraço aí. Seja bem-vindo sempre aí, viu? Ô, Bob, obrigado aí. Obrigado mais uma vez aí pela resenha, pela companhia. E é isso aí. Obrigado aí a galera do Discord. Seja bem-vindo os novos membros. E é isso aí, cara. Vamos tocar esse projeto pra frente sempre. Obrigado, obrigado, seu Bruto também. Obrigado, meu querido. Ótima noite pra você também, viu? Ô, valeu, seu Bob. Obrigado eu aí, mais uma vez, por poder estar participando da sua live aí. Desejo a todos aí um bom fim de domingo aí abençoado e semana aí, início de semana e decorrer, mais abençoado ainda. Tá bom, gente? Valeu pelos likes aí. Amém, obrigado. Obrigado, seu Fernando, também. Obrigado mais uma vez, meu querido. Obrigado sempre aí. Tá bom, o senhor tá aí com a gente, né? Sempre dando essas dicas maravilhosas. Tenho certeza que a galera adora também quando vocês estão aqui, cara. Valeu, gente. Obrigado aí o pessoal do chat. Valeu aí pelos likes, tá? Obrigado, Bob, aí por... A gente tá aí junto com você, né, na live. Permitir que nós estejamos aí com você resenhando. Falou? Amém. Aí, obrigado aí, ó, o pessoal aí do Discord aqui. Thiago, Cid, Reinaldo, Fininho, Laurão, Bruto, você, Bob. E o pessoal aí, ó, do chat aí. Valeu, gente. Um bom final de domingo a todos. Bom descanso. E até amanhã. Obrigado, obrigado mesmo aí. O Jim tá aí ainda? O Fininho? Ô, Jim, obrigado, meu querido. Obrigado, Deus te abençoe, tá bom? Obrigado aí. O suco de abacaxi tava ótimo hoje aí, tá bom? Obrigado. Seja bem-vindo sempre, viu, Jim? Valeu. Obrigado a galerinha que acompanhou a live aí. Valeu, Bob. Boa noite a todos. Bom começo de semana. Valeu, galera. Amém. Obrigado você. O Fininho tá aí, o Moreira tá aí, os dois? Fá. Ô, Fininho. Obrigado, meu querido. Seja bem-vindo sempre. Eu sei que você tá sempre na correria, na empresa, tudo. Mas quando estiver descansando, pode vir aí. É um prazer estar você aqui também, cara. Ô, meu querido. Eu que agradeço de coração aí esse espaço que você dá pra gente aí, tá resenhando como sempre, como os amigos, né? Também. Agradeço aí a companhia de cada um de vocês. Obrigado, pessoal da live, do chat aí. E obrigado aí, galera. Boa semana a todos, bom restante de domingos. E tamo sempre junto aí, galerinha. Beleza? Amém. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Amém. Obrigado aí. O Moreira tá aí ou não? Acho que não, né? Não, é isso aí, Bob. Laurão, obrigado, meu querido. Sei que você já chegou de viagem aí cansado, mas deu também pra dar uma passadinha, resenhar aqui. Oh, Deus, obrigado, meu querido. Fica com Deus aí sempre. Uma ótima semana, tá bom? Esperamos aí bastante conteúdo até quarta-feira aí no seu canal também. Oh, valeu. Então, lembrando aí que amanhã, gente, convidar vocês pro lançamento do busão do Cachavel.
Se ferrar o banner, já tá liberando amanhã, viu, gente? Usando o cachavel. É, o cara já pediu pra fazer, mas atendemos o pedido, vou estar liberando amanhã aí pra download o som do Ciferal 3 aí. É 3 mesmo, né? Não esqueci. É. Mas acho isso mesmo. Tá liberando amanhã na live de 8 horas da noite, então não perca. E na quarta-feira eu vou estar liberando a Scania Truck, também feito pedido de inscritos aí também, tá, gente? Eu já não tô lembrando o nome aqui agora, mas eu vou estar trazendo tudo certinho no dia. Quem pediu era também, tá bom? Então não perca, gente. Mais um áudio de som a gente tá fazendo pro canal aí. Tá bom? Então sejam todos convidados aqui no canal LW Games. Valeu, brigadão aí, galerinha aí. Obrigado pela resenha bacana. Gente, eu só vou deixar um recado final, até o Fernando quiser completar no final. Vai fazer manutenção do seu computador, você não entende? Não olha o óleo do Zé da esquina, não. Procura saber a procedência do técnico. A dica que eu dou pra vocês. Beleza? Tranquilo? Antes de olhar o preço e reclamar preço, olha a procedência do técnico. Valeu, galerinha. Boa noite. Amém, amém. Isso é muito importante mesmo. Presta atenção que é uma máquina, né? Uma máquina que você vai usar para o trabalho, né? Para as suas coisas da escola, quem estuda. Não só o gamer, né? O gamer também, né? Você vai brincar, se divertir. Você que é youtuber, precisa ir muito mais, né? É um computador, é útil para tudo, tudo, tudo. Você vai imprimir documento, vai chegar documento aí de água, luz, que sempre chega e manda você imprimir e sempre dá algum problema. Então, galera, deixe seu computador sempre atualizado, upgrade. Entendeu? Se você é de jogo, entendeu? Procure com um técnico mesmo. Perguntem. Tem os sites aí hoje, muitos sites à disposição. Entendeu? Simula uma compra aí com alguns equipamentos que você precisa para ver quanto que dá. Tira um print. Fala, olha, eu quero comprar esse tipo de peças aqui pro meu PC, né? Meu PC é tal, eu jogo jogos de tiro, volante, dirigir, qualquer coisa aí, ó, será que roda? Né? Ah, não sei o que, ah, tudo bem, ah, esse aqui não dá, daí você vai em outro lugar e pergunta umas 3-4 vezes, né, não custa nada, né, pra depois você comprar com total segurança e tranquilidade, vai durar pelo menos uns 3 a 5 anos aí o teu equipamento, tá bom? Obrigado, meus queridos, mais uma vez, obrigado aí pelos likes, obrigado por essa resenha maravilhosa, amanhã temos mais lives e gameplay também, acho que a partir das 17, 18 horas. Tá bom, meus queridos? Obrigado, Deus abençoe muito, muito. Obrigado pelos likes, obrigado pelos inscritos, obrigado pelos novos membros e obrigado pelo chat também, galera. Super chat que vocês deram também, tá bom? Obrigado e fui! Pronto!